Boa tarde, dona Alessandra. Boa tarde, Chico. Tudo bom? Tudo bem-vindo. Obrigado. Estou aqui a seu convite para filmar sua sogra. Mas eu fiquei sabendo que ela faz alguns artesanatos que tem aqui no artesanato do Quilombo. Sim. Então eu queria que você me mostrasse antes o que, que ela faz. Ó, Chico, ela faz esse tipo aqui, né? Que são os santinhos. É palha do milho, isso? Esse é que ela usa, na verdade, uma da bananeira. Ah, essa é da bananeira. Ah, do umbigo da bananeira? Que lindo, gente, que lindo. Aí ela, esses são com a palha do milho, ela usa a palha do milho. Esse aqui é com aquela casca que dá no bambu. Nossa, que legal. Você sabe que eu sempre olho essas coisas, eu falo, nossa, daria um ótimo artesanato. Que legal ver o povo aproveitando. O anjo, ela aproveitou. Porque é brilhante, né? A casca do bambu é brilhante. É brilho. Ela faz bastante, são os presépinhos também. Ela dentro faz bastante, do vidro. Dentro do vidro, faz fora do vidro, assim, dentro da cabaça. Legal. Ela é bem criativa. Mas na casa dela tem isso aí também? Tem, na casa dela tem. Ela faz bastante flores também. Uhum. Ela é uma das primeiras artesãs a fazer essas florzinhas miudinhas. E ela é bem criativa, ela faz um monte de coisa. Ela tem um monte de artesanato, um monte de ideia, usando sempre esses elementos aqui da natureza. Que ela encontra na natureza, da natureza, né? Na natureza, Ô, Alessandra, é o seguinte... Olha a Nossa Senhora aqui, Aparecida, feita com a casca da palmeira. Olha, palmeira, olha bambu, bananeira. Que ela usa, Lindo, maravilhoso. Alessandra, esse lugar aqui, o que que é? É uma cooperativa? Uma associação dos artesãos do bairro do Quilombo. Em São Bento do Sapucaí? São Bento do Sapucaí, mas aqui é exclusivo do Quilombo. Ah. E a Zélia é uma das moradoras mais antigas do bairro. Quantos anos ela tem? Ela está com 70, eu vou falar mais ou menos, mas eu acho que é 76. 76. É, mas a gente vai confirmar com ela lá, porque eu não tenho certeza. Bom. Ela é uma das primeiras artesãs aqui da associação do Quilombo. E ela sempre fez e faz, depois que ela se aposentou, ela só se dedica ao artesanato. Então, é bonito esse lugar, porque eu acho que desde a construção, ele é super bem construído aqui. E eu lembro quando começou isso aqui, vocês sempre têm um cuidado e, sabe, tá sempre limpinho, arrumadinho. Eu acho que é uma iniciativa que deu certo, uma né? Uma iniciativa que deu super certo. Por que você acha isso? Certo. Porque eu vejo muitas cooperativas, fica mais ou menos, sabe, as coisas não vai para frente, né? Aqui faz muitos anos que tá dando certo. É, desde 2004. Então pois já é. São quase 20 anos aí, né, de trabalho junto. E não vamos dizer que é só mil flores, porque não é, mas é assim, acho que a união do pessoal, da mulherada, a vontade, a garra e a vontade de mostrar a arte, de fazer, de ganhar um dinheirinho. Então acho que isso fez a diferença aqui no bairro. Bom, quem quiser ficar interessado, a gente já fez um vídeo aqui. Já fizemos. Já veio muita gente depois daquele vídeo aqui, porque viu o vídeo e veio conhecer. Que legal. Eu lembro que aqui é famoso pela palha da bananeira, né? Palha da bananeira. Mas também tem crochê. Tem palha de milho. Tem madeira. Tem as bonequinhas, as negrinhas, que é a Vaninha. Faz. Tem isso aqui, como é que chama isso aqui? Patchwork. Ima de geladeira. Olha isso aqui, de palha da bananeira? Que lindo, gente. É muito lindo. Eu acho que eu vou passar aqui na volta. Que agora tem alguém me esperando no carro ali. Ah, não pode deixar. Não, e o vidro tá aberto e tá começando a chover, né? Então tá, mas olha, se vocês ficaram curiosos, olha isso aqui. Ah, eu não aguento, gente. Isso aqui é revestida, madeira revestida, não é? Madeira revestida, a esteira, né? Essa esteira é da Dona Maria Helena. Gente, também, essa esteira eu acho um luxo. Eu tenho uma na minha casa que eu tenho dó de usar, você acredita? Porque eu acho ela linda. É uma obra de arte isso. É uma obra de arte isso aqui, né? Dá pra botar de enfeite na casa, isso aí, na parede mesmo. E era um utilitário, né? Que o pessoal usava pra dormir. Hoje a gente tem até dó, né, de usar. Pois é. Bom, o pessoal pode fazer yoga, alongamento, pilates aí em cima, né? Nossa, muita coisinha. É muita coisinha, nós não vamos mostrar isso agora, porque hoje nós vamos mostrar a Dona Luzia. Isso. Beleza, vamos lá? Vamos lá. Vamos lá, gente, conhecer a Dona Zélia. Olha, Andréia. Vou pegar a cena só. É o último. Seu Geraldo, desce, vai por favor. Você senhor não vai ficar escondido aí. Não está escondido? Não, senhor. Não está escondido. Faça tá favor de vergonha? Sair. Tá com vergonha? Tá com vergonha? Tá igual nós mesmo. Já parou? Tá igual nós. Tá igual nós. Eu falei pro senhor que eu vim, mas não vou sair não. Sai! Eu prometi pra ele. Mas como que o senhor não vai sair? Então o senhor tem que ficar com a chave do carro. Fico. Ele não quer. Prometeu?
Tá prometido, é prometido. Não, ele não quer aparecer. Então? É que ele já tá muito famoso. É, ele tá famoso. Ele tá muito... que ele fez o vídeo dele, daí ele trouxe junto, só que ele não quer descer. Não, tá com vergonha. Entra aqui, Chico. Com licença. Ela é a Dona Zélia. Dona Zélia, muito prazer. Dona Zélia, que não é Zélia, é Célia. É Célia. Boa tarde. A senhora mora num lugar muito gostoso, hein? Graças a Deus. Aqui é essa rua sem saída, cheia de árvore. Aqui quase que parece roça, né? Aqui é muito bom. Legal. Nós vamos ficar aí dentro da sua casa ou aqui fora? Porque eu acho que aí tem meio cachorro, né? Será que eles vão deixar nós conversar? Melhor ficar lá fora mesmo? Se não chover, né? É, se não chover. Vamos conversar lá fora? Por causa dos barulhos dos cachorros. A senhora tem horta? Tem um quintal sujo. Assim. Quintal sujo de bosta de cachorro? Sujo de mato mesmo. Sujo de mato. Vamos lá fora então, se der. Você é o quê? Filha? Sou filha. Prazer, Chico. Prazer. Como Juliane. Você... Juliane. Juliane. E esse cachorrinho aqui? É o Max. Ô, Max. Você não vai morder eu, né, Max? Vem morar aqui em casa de... De inquilino. De atrevido, sabe? Atrevido. É, que nós não queria, mas acabou vindo e ficou. Tá bom. Vamos lá. Vamos sentar lá embaixo da... Vamos sentar ali, que a gente... Aí a senhora senta onde que tá aquele gato lá. É um gato. Aquele lá é o mingau. Ô, Alessandro, será que você não pegava uma cadeira pra mim? Por favor, pra eu sentar? Ei, você não tá aqui pra falar alguma coisa. Fica ali perto pra dar força pra mãe. Fica lá, gente. Eu não. Bem em frente dela aqui, pode ser. Aqui? É, bem em frente esse mesmo, tá. Que é. Aqui? Bem mais pertinho. Mais pertinho? É. É o máximo, porque daí o som fica melhor. Não, eu caí, é difícil. Dona Zélia, por que será que convidaram eu pra vir falar com a senhora? Ah. O que a senhora tem de diferente? Quantos anos a senhora tem? Eu tenho 73 anos. A senhora é nascida onde? Eu sou nascida aqui no bairro mesmo. Aqui no bairro que essa... chama Quilombo, né? É. E o, a senhora, a data que a senhora nasceu, a senhora pode falar? Dia 11 de dezembro de 49. 49. Então, aqui era bem diferente o Quilombo, não era? Que jeito que era aqui? Ah, era umas casas de pau a pique. Não tinha asfalto? Não, era terra, chão batido, né? É. A estrada, tudo era... Não era calçado e nada. Quase nem tinha carro mesmo que vinha pra cá quando eu era criança. É. Eu lembro que o único carro que eu via primeiro quando vinha, veio pra cá era um caminhãozinho do senhor que aparecia pra cá sempre trazer alguma coisa. E o carro da polícia. O que a polícia vinha fazer aqui? Ah, vinha... Ver se estava tudo em ordem. Bateu o bêbado ali na rua. Como é que é? Fala de novo. Será que eu escutei certo? Vinha atrás dos bêbados ali na rua. Atrás dos bêbados. É. Mas carregava os bêbados da delegacia ou não? Não, é porque eles brigavam de facão, né? Ah, é? É. Mas não tinha um inspetor de quarteirão naquela época? Na sua época, não tinha? Ah, devia ter, mas... Eu acho que a senhora era antes ainda. É, porque eu não morava aqui, eu morava lá embaixo, no pasto, lá na roça. Ah, né? A senhora morava mais pra dentro. Sabe aquela pedreira grandona lá? Sei. É lá que eu nasci. É. E a senhora mora aqui no bairro, o que que tinha? Tinha venda, tinha igreja, o que mais? Ah, tinha venda e igreja. Não, e não morava, mas morava gente também aqui, não morava? Ou não? Campo de futebol não tinha também? Não, tinha campo de futebol. Eu lembro quando tinha um campo de futebol ali em cima, ali na beirada do pasto. Ali tinha um campo de futebol ali. Sei. E daí depois a gente mudou de lá, a gente veio morar aqui nesse canto, aqui desse lado mesmo, que é onde eu tô morando hoje. Sei. Ali naquele cantinho ali. Até passava ali no bambu ali, ele tem até um sinal ali. Ah. Eu brinco com as crianças, eu que matei o bambu ali de tanto... De tanto passar no lugar. É, ainda tem indo o sinal ali ainda do bambu ali. Dali a gente mudou lá no pra cima aqui do quilombo, lá no pasto lá. Sei. Ô, dona Zélia, o que que... O bairro que vocês moravam antes aí, que a senhora falou, perto da pedreira, né? Como é que chamava o bairro lá? Não, lá não é bairro, é um pasto. Eu sei, mas então é dentro do quilombo mesmo? Não, é aqui daí.
É outro bairro? Não, eu vinha assim pro papo, o caminho, assim, daí chegava aqui na vila. Ah, entendi. É meio afastado aqui. Você chamava de vila o quilombo? É. Já tinha esse nome, quilombo? É, eu conhecia por... Até o povo mais antigo falava capelinha. Capelinha, não era quilombo então, é, antigamente. Eu lembro que eles falavam capelinha quando era criança. E essa capela que tem aqui, já existia? Essa aqui na praça ali? A igreja ali? A igreja. Já, quando eu conheci aqui, já tinha. Era desse jeito mesmo? A gente mesmo? Vinha passear aqui, passava, se subia aqui, tinha o povo no bar ali. Aí nós ia passear lá em cima, na casa de uma amiga lá. E o que o pai e a mãe faziam lá onde a senhora cresceu? Ah, meu pai plantava arroz, feijão, milho, batata. Mas era para o gasto seus ou vendia um pouco? Ah, gasto, era para pagar o que comia durante o ano, porque meu pai comprava na caderneta, daí depois quando colhia o arroz, o dono do armazém vinha, enchia o caminhão, levava embora, o que sobrava era para Era para vocês, para comer. Aí acabou, daí ia na caderneta de novo. E o que comprava na caderneta? A senhora lembra? Lembro. O que era? Comprava macarrão, aquele macarrão misturado, quirera, fubá. Querosene. Sal. O sal, a banha de pacote. Ah, comprava já a banha de pacote. É. Mas então vocês não tinham porco, vocês não matavam o porco? Não, depois, com o tempo, com a vez que meu pai pegou uma porca para criar, daí ele matou para nós comer. Mas a maior parte, nós ficava alegre mesmo. Quando rodava a vaca lá na pedreira, que nós tinha bastante de carne para nós comer, sabe? Que minha mãe fazia aquela carne de sol. Aí, assim, daí nós comia gostoso. Aí tinha fartura? Aí tinha. A sua mãe fazia carne de sol, como ela salgava e pendurava? É, ela pendurava assim no fumeiro, né? Depois, o que não cabia no fumeiro, ela punha no sol, na peneira, coberto com pano, com bastante sal. Aí depois que estava bem sequinha, ela punha numa lata e não ia comer. Ah, punha na lata a carne de vaca também? É. Escuta, mas então vocês trabalhavam pro patrão, não era pro seu pai, não tinha terra. Não, nós morávamos numa casinha de pau-pique. É, como que era essa casa? Que jeito? É. Quantos quartos tinha? Uma salinha, uma cozininha e um quarto. Um quarto? É. Mas... Eu dormia no chão. Eu dormia no chão, não tinha cama, dormia na esteira. Esteira do quê? Esteira de palha de banana, que a minha mãe fazia. Que a sua mãe fazia. É, forrava com aquele saco, antigamente falava saco de estopa, né? Saco hoje de estopa, é juta, né? É, juta. É saco de estopa. E quando o frio era bastante, nós entrava dentro do saco. A mãe punha um casaco velho do que ganhava, veio roupa assim, de fazendeiro, aqueles caras. Paletó, né? Uhum. Jogava por cima, não ia poder dormir. Mas então vocês não tinham cobertor? Não, eu tinha sapato, não tinha roupa direito. A roupa que jeito era? Ganhada? A roupa era... A mãe fazia na mão, os vestidos pra nós. Foi que o pai e nós fomos crescendo, daí com 11 anos por aí que eu pus um sapato no pé. Pra ir na escola ou não? Pra ir não, na cidade? Não, não fui na escola. A senhora nunca foi? Não, durante o tempo que eu morei lá, onde a gente morava, lá no pasto, lá, eu não fui na escola. Não ia na escola. A gente corria até de medo, até de avião que passava assim, sabe? E o pai falava assim que aqueles aviões que tinham uma mancha vermelha assim na asa, era avião de guerra. Ah. E se a gente estava no pasto, que era o brinquedo nosso andar pro pasto, né, corria debaixo da árvore, escondia, ficava lá escondido de medo. Mas ele falava isso pra quê? Pra botar medo, não sei? Não, porque ele falava do negócio da guerra, essas coisas. Ele achava que era perigoso, né? É, mesmo. Então o avião tava passando, né? Falava pra você que avião lá, ó. Ai, é avião de guerra. É. Então aí a criança não tinha medo disso. Ô, dona Zélia, a casinha que vocês moravam, que era um cômodo só, quantos irmãos e irmãs vocês eram? Oito. Mas dormia o pai, a mãe e os oito irmãos num cômodo? Dormia, a cama da minha mãe era assim no cantinho assim, depois vinha assim um maleiro assim, que era onde eu punha a roupa, tinha um varalzinho assim que eu pendurava assim a roupa de passear, de ir na cidade, e aqui nessa parede aqui era uma cama aqui, que dormia três ali e o resto esparramava, dormia na sala, no chão. Esparramava tudo na esteira da palha bananeira? Então,
E a cobertura da casa, que era gente? Ah, era telha mesmo. Telha comum. É comum. É. Os telhas antigos, mais antigos. E vocês rebocavam as paredes? Ah, minha mãe rebocava, nós rebocavamos o chão. Tabatinga? É. Não era tabatinga, é bode vaca. Bode vaca, no chão é bode vaca. Que não, uma camurça assim no chão. Assim. Isso, uma camurça. Agora você não entra lá que vai secar, vai ficar bonito o chão. Ficar bonito. O fogão de lenha tinha aquela chapa? Com os buracos direitinho? Tinha. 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 E as panelas era que jeito? A panela de ferro mesmo. De ferro. É. Tinha forno, não? Não. Nem aquela fornalha da fora? Não, nada, tinha, não tinha nada. Era só a casinha ali no pasto ali. Não podia plantar nem um pé de couve. Ela tinha um pedacinho assim, ó, onde ela plantava uns pezinhos de alface para nós comer. Não podia plantar, o patrão não deixava. Porque por volta, assim, a maior parte era milho, feijão, feijão de corda, que fala hoje, né? Mas então o patrão deixava vocês plantar ou ele era de ameia? Era tudo de ameia. Era tudo de ameia? Ah, era. Ah, tá. Era de ameia. Mas seu pai tinha que fazer dia pro patrão também, não? Ah, velho, tinha. Mas ele ganhava por dia ou era em troca da moradia? Você não sabe isso aí? Ah, isso eu não sei se era em troca não, mas que ele trabalhava. Vim por lá limpar, pintar, assim. Fazia também, né? E o patrão morava lá na terra, não? Morava, nós tivemos... Antes de eu conhecer bem, teve um, dois, três patrão que eu conheci. Ué? Tudo irmão. Ah, irmão? É. Era tudo irmão? Irmão. E eles tinham filhos, esses patrão? Criança? É. Eles tinham criança? Não, eles casaram e vieram morar lá. Depois que foi nascendo as crianças. Então, mas vocês brincavam com os filhos do patrão ou não? Não, porque eu brincava, meus irmãos brincavam com o irmão da patroa. E eles sempre levavam uma menina pra olhar pra irmã dele. E davam pra mim, pra Jaela, pra eles poderem jogar bolinha. Ah, tá. Aí até eu era pequeno, caí em cima dela, cortei a boca dela aqui. Nossa. Até hoje já tem um sinal na boca dela que ela... Ela mora aqui ainda? No tombo, é. E vocês brincavam do que, dona Zélia? Ah, nós brincavamos de boneca, de sabugo. Sabugo. A cunha do meu pai, cachalenha, esse era a minha boneca. Como a cunha do seu... Ah, porque antigamente eu sei, a cunha de metal, né? Não, não era de metal, a cunha que o meu pai tinha era uma madeira peroba, era de madeira. Cunha de madeira? É, de madeira. Olha, mas pra que servia? Pra rachar lenha também? É, ele abria com o machado assim, colocava ali e batia. Pra forçar, pra rachar, né? Ele procurava a cunha pra rachar a lenha. Ah. Tava lá em cima da cama da minha mãe, lá que eu cobria ela lá, a cunha lá pra brincar. Então você brincava que nem se fosse uma boneca aquilo? Olha só. Hoje eu vejo cansado com boneca aí, judiando de boneca, eu tenho que ter dó com essa judiação. Eu não tive nada disso. E vocês cantavam ou não? Fazia brincadeira de contar? De roda? Ah, quando a gente juntava com os parentes da gente que ia lá, né, brincava de pegador, brincava de roda-roda. Como é que chama? Roda-roda. Roda-roda. É. Até eu faço hoje as bonequinhas roda-roda, põe lá no artesanato para vender lá. E essas bonequinhas, como que a senhora começou a fazer? Foi de adulta ou foi faz tempo que a senhora faz isso aí? Da roda? Não, as bonequinhas que a senhora faz de artesanato. Ah não, isso eu vou agora depois que eu aposentei, que eu comecei a fazer meus artesanatos. Comecei nas florzinhas. Aham. Uhum. Né, Chico? É, eu mostrei. E eu fui a primeira a fazer essas florzinhas para bordar. Eu lembrei com a minha mãe, e eu falei, ah, vou aposentar, eu tenho que... fazer alguma coisa, né? Uhum. Daí então eu falei assim, ah, lembrei que a minha mãe mandava eu buscar esse mato, Sassuaiá, até ali tem lá. Qual que mato que é? Ali, ó. Vamos mostrar lá? É. Vamos ver qual que é, porque eu não conheço esse mato. Não conhece? Esse mato aqui, olha.
Ah, eu sei qual que é, eu ela conheço. Ela falava assim, vai buscar o Sassuaiá pra mim. Sassuaiá. Varrer o terreiro, fazer vassoura. Ela fazia vassoura com isso. Depois, lá, quando eu chegava no final do ano, ela falava assim, pega um punhadinho de Sassuaiá lá, que eu quero fazer umas florzinhas pra enfeitar o Natal. Por que isso aí? Porque isso fica, quando fica seco, fica bonito, é isso? Não, daí, quando ele fica seco, o senhor corta as painhas e põe por volta aqui. Ah, a senhora enfia umas painhas aí. É. Ele fica sequinho. Ele fica marronzinho, é isso? Ah, que legal, não conhecia então, esse daí mato. Daí eu falei assim, vou aposentar, eu tenho que fazer alguma coisa para ocupar a minha cabeça, né? Uhum. Aí eu lembrei disso aqui, fiz, mostrei pro Ditinho João, o Ditinho João falou assim, tá aí o seu artesanato. Olha só, que legal. Daí comecei a fazer, pôr lá e vender, aí fazia, levava lá para a mulher lá do Rio vinha buscar, né? E fazendo também... Pegando outra ideia que vinha vindo aqui na minha cabeça, vamos fazer um presépio, vamos fazer um São Francisco, vamos fazer Nossa Senhora da Aparecida. Hoje Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora de Lourdes, Santa Rita. A senhora imaginava e fazia? Não, eu pensava, eu fui pensando e agora eu faço a minha Nossa Senhora também. Que legal, viu? E aí, a senhora foi a primeira que começou a fazer isso aqui? Não. A florzinha foi. A florzinha foi. Foi. E as imagens de santo? Eu também. Também. E aí tem outros que faz hoje? As imagens? Não, não tem nem mesmo, Xandro. Por quê? As imagens ninguém faz, né? Não, imagem é só ela. É só ela que faz. Só eu. Eu tô ensinando pra eles. Isso que eu ia perguntar, se tem alguém que tá aprendendo. Tô ensinando pra eles que eles fazem. Até ela lá, olha. Até ela. Ah, a sua filha. Eu falo pra ela aprender a fazer. Porque é bom já saber, né? Fazer artesanato, porque a gente não é eterno. Não vai viver pra sempre. Então, pra ela aprender a fazer, daí um dia ela vai fazer. Eu não tô aqui, ela vai fazer. Né? Eu tô lendo o que está escrito na sua camiseta. Nascemos de um sonho para nossa, fazer. É muito linda essa camiseta. Mas eu adorei. A senhora que fez, a senhora que comprou, ganhou de alguém? Ganhei, li. Quando eu li, eu já catei para mim. A senhora gostou? Essa é minha. Tem para trás, tem mais também. Mas então, qual seria esse sonho que a gente nasceu? Que sonho que é esse? Nossa, o sonho. É o mistério de Deus que Deus põe na cabeça da gente, né? Uhum. A gente vai pensando, então, as coisas boas que a gente faz, né? E a senhora acha que a senhora está fazendo a diferença no mundo hoje? Eu acho que sim. Que jeito? Eu vejo o povo gostar do meu trabalho, né? Acho bonito. Você não existe, fala pra mim, né? Você não existe de pensar e fazer uma coisa dessa. É bonito mesmo. Agora eu tô vendo aqueles canarinhos da terra ali em cima, ó. A senhora que põe... A minha distração, aí a casa deles comer. Ele era e ali, lá. Ali no chão, né? Lá naquela bandeja, lá naquela casinha. Não é só isso, não tem jacu. O jacu vem aqui também? O jacu sobe ali, ó, pra ver eu sentada lá. Então a senhora que fica cevando os jacu, que vai nas hortas dos outros depois comer, é isso? O povo tão parece que querendo encher o bucho e comer jacu. Não, o povo não gosta que o jacu vai lá, e daí eles têm que botar uma redinha em cima, né? Não gosta, eles gostam sim. Escuta. A Alessandra falou pra mim que a senhora gosta de planta, de remédio. Ah, gosto. Isso aqui é a senhora que planta essas coisinhas? Coisinhas aí? Essa aqui é mão de Deus. Mão de Deus. Essa planta grandona. Eu chamo de margaridão amarelo. Eu conheci por mão de Deus. Isso, eu também conheço por esse nome. A mão de Deus. Serve pra quê a mão de Deus? A mão de Deus, eu até não sabia pra que era bom. Eu fazia artesanato. A senhora faz artesanato com isso? Com a flor? Com a semente. Com a semente da mão de Deus? Ela dá uma bolota assim, preta, aí eu tenho ali. E ela é, o senhor corta a pá e cola nela, faz as margaridas. Ah, tá. As margaridas, o senhor já viu falar aquela flor que chama capitão? A capitão fica sequinha também, então, né? O senhor pode fazer. Tá. Eu já ensinei a senhorinha ali fazer, falei pra ela, ela fez. Que legal. Agora eu vou explicar pra senhora que eu conheço essa aqui, que a senhora chamou de mão de Deus, né? Tem gente que chama de estomalina. Eu tomo ela de chá de manhã, sim. Ele é bom para diabetes. Para diabetes? Para baixar o diabetes. Eu sei que eu tomo... Eu fiquei descobrindo porque o rapaz passava aqui, levava. Ah. Falei, o que que ele tá apanhando a minha flor? Aí só foi perguntar, né? Daí ele falou assim, olha, eu tô apanhando porque eu vou levar para mim fazer um chá para baixar a minha diabetes. E ele é amargo. Então, eu tomo em vez do boldo ele. É para variar, né? Para não ficar tomando um tipo de chá só, né?
então. É gostosinho. Agora, tem mais planta ali, né, que eu tô tem vendo. Arruda. Arruda, mas arruda a senhora usa para remédio também, não? Não, arruda quando vai fazer um chá para criança, assim, que tá atacado de assustado, bicho, assim, tá com os vermes balados, então a gente põe no chá uma folhinha. Uma folhinha? É. Mas tem outras coisas que servem para isso? Tem a erva Santa Maria, isso. Tem o picão, mas tudo isso a gente tem que usar pouco. O hortelã porque também, não é bom? O hortelã é bom. É. Mas a erva Santa Maria, o picão é tóxico. Sim, então tem que usar pouquinho, né? Pouquinho. É. Então quando as mães falam chá, assim, eu falo peso. Ai, pelo amor de Deus, ponha pouco. Ponha pouco. Porque não é bom pôr muito. É isso mesmo. A senhora falou a erva de Santa Maria e a arruda é tóxica. Essa aqui é a arruda. É, mas o picão não é não. Não, o picão não. O picão pode usar à vontade. O picão é tóxico também. É? É, pode usar muito. Eu já sabia, li, não. Eu já vi, sei que, que não é bom. Eu vou pesquisar. Pode usar, porque ele é bom para curar hepatite, né? Isso, amarelão, né? É. Ou as criançadas que ficavam com icterícia, criança, né? É, quando nasce, você tá com aquele amarelão, a gente dá banho nisso, no picão. A senhora chegou a fazer isso nos seus filhos, não? Eu fiz. Fez? Fiz. A senhora fez resguardo, dieta, não? Fiz. Fez também. Seus filhos nasceram de parteira ou no hospital? Dois De parteira? Não, tive tudo no hospital. Comecei em casa, fui parar no hospital. Começou em casa, foi parar no hospital. É, tive dois de parto normal e... Dois cesárea. Tá. Mesmo assim, a senhora continuou fazendo resguardo em casa? É. Tá certo. Respeitou os 41 dias, não? Oh. É? Todo dia bebia pininho com a arruda pra limpar. A senhora fez certinho o que tinha que fazer. É. E aquela coisa de enfiar a tesoura assim na parede, pendurar o rosário na tesoura, pra espantar a bruxa, pra espantar lobisomem? Não, fez isso, não? Eu não, de pendurar não, de pôr debaixo do travesseiro. Ah, a tesoura era debaixo do travesseiro? É, minha sogra falava pra mim que era debaixo do travesseiro. A senhora fez isso? Mas quando trovejava, falava assim, tira. Tira? Não pode. Pra não atrair raio? É. E o umbigo que cortou da criança? A senhora guardou, enterrou, que faz o quê? Eu enterrei. Enterrei no pé da roseira. Por causa do quê que enterra na roseira? Ah, fala que é pra dar boa sorte pras pessoas. Da pessoa, né? Tanto faz do homem ou da mulher, só não enterrou na roseira. É. Tá certo. Entendi. É, o remédio, né? Que cura o umbigo da criança, né? Que hoje sai do hospital, sai com aquele alquinho lá pra curar, né? Curava lá com o alquinho do médico até não voltar lá. Aí cortava lá, a latinha já tava pronta lá. Com tabaco de fumo, azeite. Cânfuro. Azeite de mamona. É. Cânfuro, prontinho assim, já aquele coisinho coetinho assim, que o senhor punha lá no umbigo da criança. É. Soprava, empurrava lá pro umbiguinho pra dentro. Mas então era uma simpatia também, né? É. Punha lá, empurrava assim com a pontinha do dedo, o umbiguinho sarava no instantinho. Olha que legal. E outra também, o chá da fazema, né? Pra quê? A fazema, salva, que dá pro nenenzinho. Os médicos não deixam dar, mas eu dava pro meu escondido dele. Escondido do médico? É, porque ele não gostava de dar chá pra criança, né? É, mas o que chá? Mas pra que servia? Esse chá é pra curar o umbigo deles, por dentro. Ah, também é pra curar o umbigo? É, mas por dentro. É pra tomar, então, é, né? É bom pra cólica, pra eles, né? Nenenzinho. Mas o médico não gosta, não. Então, a senhora sabe, não sei se a senhora percebeu isso, né? Que conforme o que a mãe come, a criança sente a mesma coisa que a mãe. É, quando a mãe tá dando de mamar pra criança, não é tudo que a mãe pode comer. Isso. Pimenta, não pode comer, né? Essas coisas que vai direto no sangue que a criança vai comer. Coisa forte. É. Então, porque eu já ouvi falar assim que se a criança tiver com gás, se a mãe tomar chá de erva doce e camomila... Já ajuda, porque sai no leite isso e passa para a criança. É isso mesmo? Minha sogra falava isso aí. A sua sogra falava isso mesmo? É. Você toma bastante de chá que vai bem frito. E com quem que a senhora aprendeu essas coisas de chá? Foi com a sua sogra mais? Foi com a mãe? Foi com a avó? Ah, eu casei e fui morar lá em São Bento, né? Morava lá num lugar lá que... Na moda.
Para mim foi triste porque não tinha banheiro, não tinha água, né? Eu tinha que passar, atravessar a rua, ir na casa da minha sogra. Quando vinha enchente, não tinha para onde ir, ficar trancado dentro de casa. E fui aprendendo com ela. Foi com ela? É, foi ensinando para mim. Daí depois, quando eu vim embora para cá, aí eu descobri um livro, comprei o livro. E com o meu pouco que eu aprendi, eu leio alguma coisa. A senhora aprendeu no livro e perguntando. E explico, e com ela também as coisas que ela fazia, o benzimento que ela fazia lá, eu só não aprendi benzer quebrante. Mas então a senhora aprendeu com ela? Mas eu não faço não, eu faço pro meu filho, pro meu neto. Senhora, eu se fiz. Vier alguém procurar, a senhora não faz? Não, eu falo o nome do remédio, ensino como é que faz. Ah, e daí a pessoa faz na casa dela, por ela mesma, né? É, porque é o benzimento mesmo do... Que é para vermes, quando a criança está assustada, tem que ser as 3 horas. A senhora está no sol e não quer sair do antes, sol? Antes do sol entrar, faz a fomentação antes das 3 horas. O chá pode fazer de manhã. Minha sogra falava, faz de manhã o chá, dá o chá, 3 vem no dia, no outro dia repete o chá, 3 horas faz o benzimento. De novo, que é o benzimento e fomentação, né? O que é fomentação? Fomentação, o senhor prepara o remédio assim, num prato branco, põe uma toalha branca em cima da cama, e é o alho, a ruda, o 3 brotos de hortelã, 3 dentes de alho assado assim, esgaia tudo no meio daquele ali, e põe no prato, e põe no fogo ali para mornar um pouquinho. Aí o senhor leva a criança lá na cama, põe de costa, cerca aqui, assim. Aí o senhor vai tirando, tira nas costas primeiro, com as costas da mão, depois tira aqui no peitinho aqui, na palma da mão. A senhora encosta na criança ou não? É. Tem que encostar. Tem que passar. Tem que passar mesmo. Você pega aquele hortelã, aí o senhor pega e... Põe aqui na palminha da mão, vem aqui. Ah, passa mesmo. É, vai lá na pontinha do pé, faz 3 cruzes aqui puxando para baixo, porque é para os bichos não subir no nariz. É, quando a criança está desconfiada, né? Então é perigoso os bichos subir. Aí faz 3 cruzes aqui na gargantinha. Para bloquear, né? É, na nuca e aqui na garganta. Aí pega aqui na palminha da mão aqui, tira lá na pontinha do pé. Passa por volta do umbigo, não pode deixar entrar dentro do umbigo. Sim. Passa por volta, sim. Aí depois que o senhor fez tudo o procedimento nas costas, na frente, aí o senhor pega o pontinho do dedo, põe ali naquele vinagre e põe na pontinha da língua da criança. Nossa, tem muitos detalhes, né? É, daí pega o chá que é feito com o cabelo da criança. Uau! Antes o povo fazia, assustou... Né? Ah, tá assustado porque a criança acorda chorando, tudo tá assustado. Aí pegava, via o que a criança assustou. Assustou com o cachorro? Pegava lá do cachorro, né? Hoje. O pelo do cachorro. É, mas eu nunca peguei, porque minha sogra falou pra mim, assim, não precisa pegar do cachorro. Pega o cabelo da criança. Pega da nuquinha da criança aqui um punhadinho, sem que ele veja, põe na concha, torra, depois que o chá tá prontinho ali. Aí você despeja em cima daquele copo de. Daquele cabelinho ali, põe 3 pinguinhos de vinagre naquele pouquinho que ele vai tomar, dá pra ele. E se alguém. A partir daquela hora a criança dorme, não acorda, deixa ele acordar sozinho, que ele não acordar, ele vai pedir que comer. Que comer. É. Vai voltar o apetite e tudo. É. Então, se vier uma pessoa aqui na sua casa, a senhora ensina isso. É, eu ensina. Ensino. Ensina, tem paciência. A pessoa escreve, a mulher... Já veio uma aqui com as 2 menininhas gêmeas dela, estava assustada que a porca correu atrás da criança e eles caíram na varge. Não sei. Que a porca deu cria e eles foram ver o porquinho. Aí ela chegou e falou assim, ó, eu faço o remédio, mas eu faço para os meus netos, para os meus filhos. Eu ensino e a senhora faz, a senhora mesmo faz. Só que é assim, é... Benzimento é às 3 horas, antes do sol entrar. Tem horário para fazer? É, minha sogra falava. E a senhora segue isso direitinho? Aí ela falei, ela escreveu, aí ela não voltou mais. Eu fui lá no banco, eu estava entrando no banco, ela parou, olhou para mim. Oi, tudo bem? Eu falei,
Que é a senhora? A senhora que foi lá em casa dos menininhos? Aí ela falou, é eu que estive lá com a minha neta. Falei, e aí? Graças a Deus, se a senhora foi médica que a senhora ensinou. Foi meio que tinha camó. Que legal. E ar? Tem outras coisas, né? A minha sogra tirava, isso eu não pendi. Esse não aprendeu? Isso eu não pendi. Não. E o quebrante também eu não pendi, não. Eu pendi cortar sapinho. Cortar sapinho. Tá, sapinho, aquela coisinha que dá na boquinha da criança. Quer que contar lá, como que é? Pode que contar. Que lá eu aprendi também. Uhum. Que é quando a criança tá com a boca assim, virando de sapinho, você vai no pé de essa peixe, corta 3 pedacinhos assim do essa peixe, uhum. A ponta fica lá. A ponta fica? É. Corta lá, fica o toquinho lá e a ponta, o senhor corta, traz só o pedacinho de 3. Aí o senhor chega, puxa a brasa do fogão e põe, e passa na boquinha da criança. O que eu servo? Sapinho. Daí a sapinha eu servo. Aí pega outro pedacinho. O que eu servo? O que eu servo? Sapinho. Sapinho eu servo. Corta ali. Dá um tainho, assim, não pode tudo não, dá um tainho. Dá tainho. Cada vez que fala, dá um tainho. Dá um tainho. É, tá. Nas 3. Porque daí no final, aqueles 3 pauzinhos, cada daquele lá, vai ter 3 quartinhos ali. Uhum. Aí fala assim, daí fala, que eu corto? Sapinho eu corto, de novo. Que daí, nos 3 pauzinhos, daí vai lá na cinza. Que eu queimo? A pessoa fala, sapinho. Opa, sapinho eu queimo. Que eu queimo? Sapinho. Eu corto esse sapinho, eu queimo. Jogo lá no fogo. 3 vezes tem que fazer também. O que mais que a senhora... E o outro do... Ah, deixa eu acabar de contar do neném. Ah, não acabou ainda de sapinho? É, do neném ainda tem o vertuejo. Sei. O vertuejo, a mãe leva a criança lá na grama, e a gente pega uma enxada, fala assim, que eu corto? Vertuejo. Aí o senhor dá uma enxadada lá e vira a grama com a sola pra cima. Ah, é? É. Com a raiz pra cima. Com a raiz pra cima. É. Aí, que eu corto? Vertuejo. Vertuejo eu corto. Vira de novo com a grama pra cima e deixa lá. Aí acaba o vertuejo. Não precisa botar nada na boca, na vertuejo da criança? Não. Não. Corta da grama. A brutoeja, vamos explicar para as pessoas, é uns... umas bolinhas vermelhas. Bolinha vermelha, né? É. Isso, é. Isso aí mesmo. Aham. Uhum. Mais alguma coisa que a senhora lembra? Eu vou falar do bronquite. Bronquite. Bronquite, o meu menino tinha um bronquite que, nossa senhora, matava a gente do coração. Aí quando ficava ruim, ia gastar, foi indo que até um dia eu falei, olha aqui, tem que... Gastar com remédio de farmácia. É, fazer alguma coisa de remédio caseiro para poder não gastar muito, né? Porque... Uhum. A senhora foi pelo lado econômico, então. Ah, né? Daí eu peguei e falei assim, a gente ganhava da prefeitura, o que ganhava era para comer, né? Uhum. Eu via na farmácia, não tinha jeito. Aí eu peguei e falei, o remédio que tem eu vou fazer, vou tentar fazer um xarope aí, né? Da sua cabeça? É. Aí eu fui fazendo. Fiz um primeiro que eu fiz pro meu menino, ele sarou. Eu fiz um, fiz pra ele. Mas peraí, eu quero saber as plantas que a senhora usou e como que então, a senhora fez. Então, daí eu peguei e falei assim, eu não sei o que eu vou juntar, né? É. Aí juntei casca de pinheiro macho. Mas da onde que a senhora tirou isso? Que isso era bom pra bronquite? Ah, sei lá, Deus. Deus botou na cabeça da senhora. É, poejo. Poejo. Erva doce. E o que é o outro remédio? Ah, eu ia falar pro senhor, hoje eu nem lembro mais. É que faz tanto tempo, eu fiz né? uma garrafada e ele tinha 7 anos. Eu nem lembro mais. Eu lembro da casca do da pinheiro casca macho. Da casca do pinheiro. Eles mandaram eu pôr canela, cravo, todas essas coisas eu fui pôr. Aí depois que eu vim embora pra cá, daí eu fui aprender a fazer o xarope, daí eu faço o meu xarope em casa. A senhora tem aí? Sempre tem? Eu faço o xarope da casca do abacaxi. Sei. Eu faço hoje eu tô terminando lá de fazer lá o xarope por mim, porque eu tô com
uma pigarra, assim, que é, hoje eu até tô ali, ó. Da flor do açafrão. Do açafrão? Açafrão com a mão de Deus? Não. Açapeixe. Ah, o açapeixe é bom também, né? É, o açapeixe é bom para pneumonia. Tá. Porque quando o senhor tá tossindo, que o senhor sente dor aqui, sabe? Uhum. Então daí o açapeixe ele age no seu pulmão, ele tira a dor daqui do pulmão e a pontalívio tira a dor. A pronta-livre qual que é? Pronta-livre eu tenho ali no meu quintal. É um que parece cheiro de erva doce? É. Não, não tem cheiro de erva doce, não tem cheiro de nada. Ele tá no chão. Não assim. Tem cheiro de nada? É. Ah, eu queria... Depois a gente vai por causa do cachorro, né? Depois você não, mostra. O cachorro tá... Não, por causa dele latir. Aí fica fazendo barulho. Daí peito cheio, assim, com dor aqui. Aí a gente faz esse chá do pontalívio com erva doce, 3 pedras de erva doce, 3 brotos de açapeixe. Isso aí é o derradeiro. Tira e queda. E aquele guaco, a senhora não usa? Ah, guaco eu nem sei mais o que é guaco mais, porque como que a senhora não sabe? Eu plantei ali. Antigamente eu via que a minha mãe usava aquela folha lá. É uma trepadeira. Sede sangria. Sede sangria. Falava que era sede sangria. E eu falei assim, agora eu não confiei mais se é sede sangria, se é guaco, então eu não uso. Não, mas a sede sangria não tem nada a ver com o guaco. Vamos lá no seu quintal porque, que eu falo pra a senhora. A sede sangria que eu... A sede sangria dá umas florzinhas pequenininhas, uma erva. É uma erva baixinha. Eu sei. E o guaco trepa igual maracujá. Eu conhecia a sede sangria, isso aí que a minha mãe falava que era o guaco. Ela chamava de guaco. Não, que ela chamava de sede sangria, que hoje eu conheço por guaco. Entendi, ao contrário. Sabe? Daí eu fui conhecer a sede sangria, que daí eu fiquei botando penela lá no Morro do Cruzeiro, em Aparecida. Em Aparecida. E daí aquelas florzinhas, sorinha, florzinha baixinha. É, eu tenho, acho que tem guardado ali no caso. Então deu essa confusão no nome, né? É. Então daí eu fui conhecer a sede sangria, porque daí eu descobri que essa sede sangria aí ela é bom para limpar o intestino. Uhum. E bom para o sangue, né? Para limpar o sangue. É, depurativo, isso mesmo. É, porque quem tem o intestino preso, ela ajuda. Tá. E o caraguatá, que é aquele que parece um abacaxi e dá umas frutinhas, parece uma ameixa assim, amarela. Conhece? Ah, aquele lá eu. Aquele lá é expectorante. É expectorante. Primeiro. Eu dei pro meu marido, quase matei ele. Como? Ele. Quase matou? Eu quase matei ele e desmaiou ali embaixo. Que isso? Daí eu não fiz mais. A senhora fez um xarope com aquilo? Fiz. Ele é azedo pra burro, né? É, eu não sei se ele tinha bebido alguma coisa, porque ele bebia, né? Ficou alguma coisa, mas esse aí eu não uso, não. Misturou um com o outro. Seu marido é vivo ainda? Não, já foi. Não, já foi. Já foi. Tá certo. E a senhora lembra de mais alguma outra coisa que a senhora faz de simpatia pra essas doenças comuns? Quando a criança, por exemplo, não quer andar, não quer falar, demora a andar, tem isso aí também? Ah, isso aí eu não lembro. Não aprendeu? Não lembro. Uhum. Ah, eu sei que quando é para que a criança não anda assim, você pega a criança, um chama, né, e o outro corta assim, o rastinho dele, né? Isso, Você já ouviu falar disso? Já. Eu não sei como que é, mas... E do pilão? Do quê? Do pilão? Pilão. Ah, do pilão não. Do pilão, tem do pilão é mais fácil. Do pilão, quando você quer, a minha sogra falava pra mim, quando é meio-dia, você pega o seu filho, põe de pezinho assim e fala, meio-dia tá dando. Eu quero ver meu filho andando. Soca ele lá. Três vezes. Olha que interessante. Isso é facinho de fazer, né? O problema é a pessoa ter o pilão em casa, que hoje não é todo mundo que tem, né? O pilão virou enfeite. Tem bastante de coisa assim, mas vê, a gente não lembra. Lembra, né? É, mas a senhora já falou bastante. Uma pergunta, a senhora tem fogão de lenha ainda na sua casa? Hoje eu tenho um fogãozinho lá no Tem fogãozinho? Na minha cozinha. A senhora usa pra quê? Ah, eu uso pra cozinhar paia, fazer paia? Comida. Que paia? Tingir palha. Ah, pra tingir a palha do milho. É. Da bananeira também tinge, não? Assabolo. Assabolo. Eu penso uma pessoa que cozinha bem. Ah, a senhora cozinha bem? Cozinha.
Não tem o que reclamar, não. Ainda não vi, não. Porque outro dia eu fiz almoço aí, eu nem almocei até. Fiquei comeram tudo. Fiquei sondando eles comer, sabe? É. Um falava que tá gostoso, outro falava pra mãe dele assim, ah, tá louco? Faz uma farofa igual a tia Zélia faz, farofa, não fica desse jeito. Tá louco, mas farofa dela é gostoso. Mas e qual que é o seu segredo, será? Não sei. É a mão. É a mão, eu né? Eu já cozinhei até pro bispo. Ah, é? É, eu cozinhei, né, Xander? Já cozinhei pra tenente, bispo, coronel. Então você era cozinheira da casa desse povo, é isso? Não, eu ia cozinhar, ajudar a cozinhar na escola. Ah, eles chamavam a senhora pra, pra um evento. 3 horas da manhã a gente ia lá pra cidade e ficava lá cozinhando lá. Quando ia ter um evento, assim, alguma coisa? É, aniversário da cidade, final de ano, aí ia fazer comida pro povão da prefeitura almoçar. Sei. Mas quando é pra muita gente, não dá pra fazer gostoso. Ah, igual. Não, mas é bastante gente, dá sair, fica bom. Ficava bom? Nossa. Porque as medidas é meio complicado, né, de acertar, né, não? Agora, é festa muita... do quilombo, né, Xander? Eu já cozinhei bastante pra pôr da festa. Quando tinha a festa da Dona Luzia aqui? Não, na festa da Dona Luzia eu nunca cozinhei. Não era, era a turma deles que fazia, A senhora fazia quando era pra igreja? É. Uhum. É festa do quilombo, que eu cozinhei pra bastante gente. É. Mas o que, que é o seu tempero? Alho, cebola? Claro. Alho? A senhora não mistura alho e cebola? Meu alho é triturado. Triturado? Na hora, sim? Não, eu faço já um 10 quilos já de guardado. 10 quilos. Como que a senhora descasca o alho? Eu não descasco, porque eu agora estou com preguiçosa, eu compro cascado. Mas descascava bastante a festa do quilombo, pode te dar essa mistura. Como que era? Antes? A festa do quilombo cascava bastante. Então, mas porque tem vários jeitos, né? Deixar de molho na água. Tem. Põe de molho, você tinha em casa. É assim que a senhora fazia? É, cascar um por um. Um por um? É. Porque tem gente que amassa com a faca, que amassa com a colher. Não, não, eu, não, era na mão mesmo. Era na mão mesmo. Ah, daí a senhora amassa, bota sal. Passa na máquina. Passa na máquina. Ah, não é nem no pilão. Ah, a senhora tá muito moderna. Não, mas pra festa do quilombo, nós socava no pilão, mas depois ganhei uma máquina, né? E ficou melhor ainda o tempero. Ficou mais gostoso? Nossa, Virgem Maria. É. Então, mas a senhora usa banha de porco ou usa óleo de vegetal? Eu óleo de comida. É óleo de comida. É. Mas de primeiro não era banha de porco? Vocês compravam? Não, era muito difícil comprar. Como é que a senhora comprava? Você vai comprar, você contou pra mim uma vez uma banhinha. É, a senhora falou que comprava banha. Mas banha? Dividia, era, não era nem banha, né? Era um... Ah, não, é. Não era banha. Quando era criança que o pai comprava banha. De coco? Será que era? Não, eu sei que banha que era, fedida, a minha mãe... Fedida? Ah, ia temperar a comida, a minha mãe pegava Não era de vaca, de boi? Punha pra derreter, era comprada, vinha embalado assim, ó. Fedido? É, tinha um gosto ruim, a minha mãe punha ela pra esquentar e punha talo de couve, né? Ela ficava até verde, sabe? Pra ver se tirava aquele gosto. Aquele cheiro esquisito. É. O que será que era, né? Só não lembro. Comprava óleo. De lá, de quando o pai comprava óleo. Que digo que a primeira lata de óleo, nem era lata de óleo, de lata, era papelão. Ah, era papelão? É mesmo? É, hoje eu vejo tanta lata na minha vida que quando eu era criança nunca vi isso, o negócio disso. A única coisa que eu via na minha vida quando eu era criança era latinha de sardinha e de massa de tomate. Só que eu via. O resto eu só via coisa de papelão. Eu sei, mas latinha de massa de tomate, sardinha, o pai comprava de vez em quando? Comprava de domingo e comprava. Pra botar no macarrão? É, fazer um macarrãozinho pra comer. É. Ele não tinha carne, mas pelo menos o macarrão tinha. Quando tinha boi, né? Daí tinha. Quando tinha boi, quando a vaca caía do abedeiro. É. É a alegria nossa, o dono do boi falava assim, ah, vai chamar o povo da pelinha lá pra vir buscar carne, vocês vão lá e limpa. Mas daí era várias famílias. É, vinha avisava que o povo ia lá buscar, não era só pra uma pessoa. Não, não era só pra uma família, né? Mas não tem um pedaço melhor da carne? A senhora sabe qual que é o pedaço melhor? Ah, eu sei. Hoje eu sei que o pedaço melhor da carne é quanto que der, patinho. É, mas naquele tempo era a mãe e o pai que pegava daí. É, e pegava lá, a carne que dava, né? É. A senhora ajudava o pai e a mãe a trabalhar, não, em casa? Eu ajudei depois que eu mudei pra cá, que uma vez, não, quando eu morava lá nesse terreno lá, a gente ia apanhar café. Ah, é? É. Aí não tinha quase coisa pra levar, e eu levava um coisinho de comida assim, que era um cantinho de arroz, um pouquinho de feijão, e... Era uma latinha, não? Não, era a minha mãe falava que era o curumbê, assim, sabe? Curumbê? Esmaltado.
Curumbê. Nunca ouvi falar esse nome, que legal. É curumbê, um feijão esmaltado. Assim, ela punha uma tampinha de outra panela assim. Brulhava no pano? É. E quando tinha a metade de um pedaço de pão, uma garrafinha de chá. Chá? É. Mas não era café? Eu não bebia café. Por quê? Ah, não sei, eu não gostava de café. Só depois, não gostava. Depois que eu acostumei a beber café. Depois que acostumou. Aí depois que eu mudei pra cá, eu fui pra escola, com 11 anos eu fui pra escola, com 12 anos eu saí da escola. Por quê? A senhora não gostou da escola? Porque a minha mãe ficou doente, daí não tinha quem ajudasse a cuidar do serviço. Então a senhora foi ajudar a mãe? Eu fui ajudar ela. É. Daí depois eu fui um ano pra roça, não aguentei. Quando foi no outro ano, ela foi. Aí depois eu peguei e fui trabalhar na cidade, com 15 anos fui trabalhar na cidade. Uhum. Foi da cidade, eu fui ficando pra lá mesmo, casei. Casou na cidade? Casei. Mas por que, que a senhora ia pra cidade? Tinha parente lá? O que, que era? O pai morava lá? Não, ia trabalhar. Ah, a senhora foi ficando indo pra trabalho. Aí a senhora posava no lugar do trabalho? É, eu posava lá. Aí depois, uma época, eu vim embora. Depois que eu casei, morei lá em São Bento, vim embora. Uhum. E morar aqui em São Bento, aqui no Quilombo, eu morei ali na outra casa ali embaixo. Ali. Uhum. Daí depois eu comecei serviço na prefeitura. A senhora arrumou serviço na prefeitura? Eu não arrumei, eu arrumei a minha do prefeito, arrumou pra mim. Insistiu, eu fui prestar o concurso e fui pra fazer o concurso. Passei e fiquei trabalhando de merendeira. Do quê? De merendeira. Ah, merendeira. É. Ah, então de benzedeira. Merendeira. Isso ainda não existe, né? É. Merendeira. É. Daí eu... antes de eu trabalhar de merendeira, eu ia todo dia daqui. Depois que eu mudei de lá pra cá, eu ia trabalhar lá. Isso mesmo. Deixava as crianças pequenas aí e ia lá. Uhum. Trabalhar lá. Depois eu arrumei serviço, fiquei trabalhando aqui, porque abriu a creche ali. Sei. Daí depois fechou a creche e eu fiquei na escola. Da escola eu aposentei. E aí, agora só tá fazendo um artesanato, né? É. Ô, dona Zélia, eu tô achando que vai chover. Vamos ver se tem mais alguma planta aqui que é de remédio aqui fora. Essa aqui no livro ali eu vi, essa aí é remédio. Essa? Essa aqui, ó, amora. Essa amora aqui? É, ali no livro meu tem ali, eu ganhei um livro. Isso é aquela amora preta, que dura, essa? É. É remédio pra quê? Ah, eu não... Será não que é reposição hormonal? Eu não li direito ainda o livro. Ah, você não leu. Indo, sabe? Mas a senhora que plantou aquilo? Então, e esse sassuaiá também, que eu falei pro senhor que a gente faz a florzinha. É esse aqui, né? Esse sassuaiá é esse aqui, ele né? Ele é remédio. Ah, a senhora descobriu que ele é remédio também. Ele é remédio. Eu fui ler lá, o nome científico dele é erva do colégio. Sei. E se o senhor for procurar ali... Erva do colégio. Erva do colégio. É, porque sassuaiá não sabia esse nome. Ela é remédio para infecção de urina. Ah, tá. Sabe? Ô, dona Zélia, eu tô vendo que o rio passa aqui do lado seu. Ah, o rio passa. Não, ele era aqui em cima, olha quanto que ele abaixou. De vez em quando não sobe aqui na rua, não? Teve uma época que ele saiu lá, ó. Saiu lá. Mas não entrou na sua casa, não? Não, não. Entrou na casa que é no fundo lá. Pra lá do bagunzeiro entrou. Pra lá entrou. Entrou, mas foi a tromba d'água que deu, daí veio e entrou na casa. Sei. Tem uma outra que tem aqui que eu conheço por maravilha. É, diz que isso aí também é remédio. Lá isso, é, isso é remédio, sim. É, não sei também pra que que serve. Eu vi lá que o sumo da folha, da flor, é remédio de dor de ouvido. É. Eu sei que é remédio, mas eu nunca usei isso aí, não. Nunca usei. Olha lá, o aloés. Tem mais algum? Qual? Aloés. Babosa. Ah, babosa. Aquele é aloés. Esse é aloés. Uhum. Esse é aloés. Se ela chama aloés, esse aí. É, ele tem mais suco. Aquela lá é babosa. E aquela lá é mais amarga, não é não? É babosa. E essa aqui não. Esse aqui é o quebra-pedra. Esse aqui é o quebra-pedra. Pra que serve o quebra-pedra, dona Zélia? É pra tirar a pedra dos rins. Tirar a pedra do rim. É. Esse aqui é aquela conta de Nossa Senhora ou não? Não. Não é, é um capim, né? Ah, a senhora usa para artesanato? É, ele dá uma florzinha. Deixa eu filmar o rio aqui. Vai cair no buraco, se você pegar, cai embaixo. Não, mas eu não caio. Aí é que daí tá cinto. Eu tô vendo, é. Não, mas não vou cair, não. Eu não posso, eu tenho muito trabalho para fazer ainda, não posso cair. Oxe, que tem aí também, ó, os brotos de bambu, ela faz isso. Ah, ela com as cascas do bambu, né? Esse aqui, né? Ah, com o broto ela faz comida. Você já comeu?
Já? Eu quero saber com quem que a senhora aprendeu a usar o broto de bambu. Ah, não sei, sozinho. Sozinha, a senhora tem que ver alguém, mas não. A senhora viu a vaca comendo, então. É. Não é possível. Eu quero aprender a fazer agora é o umbigo da banana. É fácil. Esse eu não fiz ainda. É só a senhora tirar aquelas cascas de fora, depois pica bem fininho igual couve, ferve 3 vezes, joga fora a água e depois usa igual... Igual o broto. É igual o broto de bambu, é. Eu fermento também. Se a senhora botar uma cinza ou um bicarbonato, também ajuda a tirar o amargo mais depressa. Mas o broto de bambu meu que eu faço, eu não ponho bicarbonato não, não ponho nada. É, não, não precisa, mas se botar vai mais depressa. A senhora bota um saquinho assim com aquela cinza. Aquela lá fez, a Ju. A filha broto é sua? Broto de bambu fermentado com bicarbonato. É. Vou mostrar pro senhor o meu pote de broto de bambu que tá lá fermentado. Ah, a senhora guardou? Eu fermentei hoje, fermentei. Ah, hoje? É. Voltei pronto. Aham. Uhum. A senhora guarda depois pra guarda. Comer quando se quiser, é, né? É, as crianças gostam, meu menino gosta de comer com arroz. Agora, essa planta aqui, como que a senhora chama? Que tem um leite, né? Isso aí? É. A minha mãe chamava de bico de papagaio. Bico de papagaio. Será que é isso mesmo? É, eu acho que é. Alguns chamam de guerreiro, né? A senhora já usou o leite disso aí pra alguma coisa ou não? Que eu ouvi falar que pra queimar verruga. É. É isso mesmo? É? Não tô falando besteira? Não. É verdade. É isso aí, o leite da figueira, né? Da figueira também. Vai lá, tira o leite, põe na verruga. Então, essas plantas aqui, a senhora que planta aqui? Não, essas aí a gente jogou e nasceu, né? Ah, nasce porque a senhora tira do jardim e joga. É, então, tirou de lá e jogou. Ah, ali pra tem cá. O capitão, né? Vou mostrar ali ele? Tem. Eu vou lá mostrar. Vou mostrar o capitão que a senhora falou aquela hora. Eu assinei. Essa flor é muito bonita. Eu assinei pra ela, disse, olha, dona Bertina, a gente pega a bolinha dele e cola aqui nessas... Aí embaixo. É, corta a paia, como se fosse isso aqui, vai enfiando, faz o capitão. Ela fez sozinha. Que legal. Ah, é pra fazer um capitão de palha. É. Mas a senhora usa isso, algum pedaço do capitão ou não? É. A senhora usa ele? Não, eu uso da bola de lá pra ficar igual ele. Ah, a senhora usa da bola da mão de Deus? É. Entendi. Deixa eu ver se não tem mais coisa aqui, que eu acho que eu tinha... Esse aqui também, ó. Esse um aqui, eu quero que a senhora fale se a senhora conhece também. Esse aí eu não conheço. Então, isso aqui acho que é lanterninha chinesa. A senhora sabe o que come isso aqui? Eu conheço balãozinho, não. Balãozinho chinês, lanterninha, não sei o que é. Conheço balãozinho. Mas pode comer isso aí, sabia? A senhora que é curiosa, que gosta de aprender. A senhora pega isso aqui e enche isso aí de um patezinho, alguma coisa gostosa. É pichu. É, e é gostoso, pode comer isso aí. Isso aqui pega facinho, né? Certo. Essa planta é só enfiar, né, no chão. Isso aí, a gente aprende e a gente vai ensina chover. Também. Agora eu vou mostrar pro senhor o remédio, o pantalívio. O pantalívio lá é dentro, lá no meu né? Hospital. Vamos lá. Vamos lá, dona. O cachorro vai lá no meu cabaço. Ah, tem um lugarzinho que vai fazer artesanato. Nossa, vou mostrar o seu artesanato. Vou mostrar. Se os cachorros deixarem, né? Não vai. Não, deixa. Não vai dar tempo de falar das assombrações. Ixi, tem as assombrações. Vai dar tempo, sim. Nossa, eu quero que dê tempo. Eu não tô com pressa. Não, ela já viu. Então, ela já viu. Já viu, ué. O senhor quer ver meu artesanato? Quero ver, sim, senhora. Ai, meu pastor. Pode entrar? Pode. Ah, nossa, quanta coisa, dona Zélia. E essa eu fiz hoje. E a senhora fez hoje, é Nossa Senhora? Não deu tempo de fazer, vai, eu fiz a Nossa Senhora da Fátima. Uhum. Olha que legal. E a senhora tá fazendo dentro do vidro agora? É porque no vidro ele conserva mais, né? Não pega pó, né? É, então. Não amassa, né? É. Agora, essa aqui é muito linda, né? Essa aí eu compro pra mim poder fazer. Ah, a senhora compra essa? É os laranjinhos, é. É pra agora, misturar com... Essa eu pego no mato. Olha que bonito. Qual que é essa aí? Ah, eu não sei, é um capimzinho que eu achei bonito. É um capimzinho. É aquele capim que eu perguntei se era conta de Nossa Senhora ou não? Não. Não é, né? Não é. Aí, ó, absorver meu trabalho que eu vou fazendo. Eu vou pondo aqui, ó. Olha que lindinha. Essa é São José. Essa aqui é a Nossa Senhora, né? Que depois foi o mantinho. Muito lindo. É o sininho. Agora, esses aqui que a senhora atinge com o quê? Atinge canelina. Canelina. É. Antigamente o povo não usava as plantas do mato para atingir? A senhora lembra de alguma que usava para atingir? Tinha o anil.
a casca do capixinguí, não tinha? Sangra d'água. É, então, esse aí eu não fiz, não. Pegou eu isso fiz aí. Da beterraba, que eu fiz. Casca de cebola. A casca de cebola, ela não dá muita cor, né? A cor da cor de palha mesmo, né? É, ela é meio apagada. É. Mas eu sou curiosa. Do pinhão. Pinhão da cor? A água do pinhão. Dá, a água do pinhão dá essa cor. A água da casca? Olha que linda essa cor. É, bonita, nossa, né? Muito linda. Mas é assim, o pinhão inteiro ou só... Não, o senhor cozinha o pinhão pra comer, depois o senhor pega a palha e põe lá na água. Põe a palha na água. Mas como que a senhora descobriu isso aí? De curiosa? É, curiosidade. Curiosidade. Essa aqui também? Não, essa aqui é outra essa coisa. Essa aí é anilina. Essa é a anilina. Mas eu vou falar pra senhora, a do pinhão tá mais bonita do que a anilina. É, tá. A da beterraba também fica bonita. Da beterraba também fica bonita. Fica. Tem aí alguma do beterraba? Não, não tem? Da beterraba acho que não tem. Não, né? Olha que bonito, eu acho tão bonito essa coisa de artesanato aqui. Acho que essa aqui até é da beterraba. Essa, acho que essa aí é da beterraba. Mas ela não vai perdendo a cor com o tempo? Não, né? Ah, eu acho que não. Alguma perde, a sua filha tá falando. Ô, dona Zélia, eu tô vendo isso aqui. Isso aqui, como é que a senhora chama esse negocinho aqui? Esse matinho? É. Eu conheço por barbinho de pau. Barba de pau. É. Aí a senhora vai na mata. Eu vou ali no pinheiro ali, ele vai caindo. Vai caindo, a senhora vai pegando. É, daí tem essas uma aqui que é. Tipo, é bonita essa. Uma bromelinha, né? É, uma plantinha, né? É muito aí linda. Aí eu pego e junto ela, nós vamos. Isso aí é pra fazer o quê? Pra fazer esses arranjinhos. Lindo. Dá um arranjinho em volta do santo, né? É, esses vasinhos, sim. Que eu já vou buscar lá no mato. Os potinhos se faz. Esse aí é do que, esses potinhos, sabe? Eu não sei que árvore que é. Eu sei que a paineira, ela dá também, mas é menorzinho, daí não dá muito pra aproveitar. E essa aqui é uma outra planta que tem ali, uma árvore que tem no mato ali, que dá. Nossa, ele faz eu não vasinho. Tô lembrando qual que é. Bonitinha, né? Faz vasinho. Muito bonitinha. E isso aqui é cabacinha, não? Esse é cabaça. É cabaça, né? É. E o outro é bambu, taquarinha. É, o outro é bambu. Isso aqui é aquele... Um encosto que tem aquela coisa do carro, põe no banco do carro. Ah. Encosto. Esse é encosto. É encosto mesmo, é encosto. É, né? É o que faz eu massagem. Sei qual que é madeira. É, como isso. Que chama aquele lá? É madeira daquele negócio. Eu fui na Aparecida um dia, queria comprar um novo lá pra tem mim. Tem um nome aquele pra negócio. Pra me desmanchar, pra mim tirar as bolinhas pra fazer vasinho. É. O menino falou, não tia, eu tenho lá em casa, eu não tô ocupando mais, arrebentou. Aí ela deu pra senhora. É, daí ele pegou e deu pra mim. É, deve ter lugar que dá pra comprar daí isso aí. Daí tem um senhor de lá de São José que veio vender biscoito aqui, trouxe pra mim aquele tanto lá, ó. Aonde? Ah, esse tanto aqui. Ele trouxe pra mim. Ah, que legal. Ah, tem esse aqui que é do pinheiro também, do pinos, né? É, a vinha de Natal. Isso aqui é pimenta. Esse aí é pigmento que chama, né, Ju? Isso aqui? É pigmento. Ah, não é pimenta? É pimenta, mas é cumari. Pimenta, é carqueijo, mato chimango, pra fazer, pra priorizar uma... Pra conservar as coisas. Sementes, pra não juntar bicho. Pra não juntar bicho. Porque nenhum bicho gosta de pimenta, nem carqueijo que é mais, né? Ele afoga até a gente. Afoga a gente? A senhora usa máscara, então, quando tipo trabalha com ela? Eu não vou usar. E esse aí eu já sei o que que é, mas eu quero que a senhora fale. Bota na mão ele aqui, bonito, né? Bota acho que é uns 5 anos que eu tenho. Bom, isso, deixa na mãozinha assim. É. Como que a senhora chama isso aqui? Olho de cabra. Olho de cabra. Tem um que é de árvore e tem outro que é de cipó, não, né? O cipó é pequenininho, né? Esse é de árvore, então? Esse é de árvore. O cipó, ele é bem miudinho, assim. Uhum. Esse ainda não virou ainda. E esse a senhora sai pra catar na época que cai? A senhora sabe não, qual é? Não, esse eu ganhei. Nossa, mas eu tem bastante. Eu ganhei e eu já usei bastante, ainda tem. E ainda tem muito, né? É. O outro é semente de palmito, né? O outro é semente de palmeira. Sei lá, de palmito. É a mesma coisa, é. É. E aí, ele é bom para fazer artesanato? Eu faço a cabecinha dos meus bonequinhos. Uhum. A senhora já abriu esse coquinho aí do palmito? Dentro dele tem um coco mesmo, a senhora já abriu? Não.
Abra pra senhora ver, então. Eu ainda não abri, não. Um dia, se a senhora tiver com fome e quiser vontade de comer coco, abre que tem um coquinho dele. É, mas esse aí eu acho que não tem, não. Porque tá muito velho, né? Não, acho que ele tá velho já e o outro aí, ele é... Eu peguei novo. Entendi, muito novo, né? É, mas é na hora que ele tá novo, como ele tá roxinho aí, que tem um pouquinho. Quando eu fui lá na casa do rapaz lá, ele pegou, falei pra ele que... Pra ele dar pra mim, ele foi lá e cortou. Ele não estragou, né? Cortou e deu pra mim. E esse outro aqui do lado, o que que é? Esse aí é do mesmo. Ah, é o potinho. É. Só que tem um, esse é do compridinho. E tem um outro que é mais redondo. Tem outro que é mais baixinho, que eu faço a panelinha da bruxa. Bruxa? A senhora faz bruxa? A senhora faz santo e faz bruxa? Faz saci. Saci? É? A senhora não tem medo dessas coisas? Eu não, medo dele pra quê? Eu faço o Ah, que lindo! Faço o cavalinho do do engaço da banana, sabe? Ah, o cavalinho do engaço da banana. É, daí depois eu pego, faço cola, jogo o cabelo de milho aqui, aí depois para secar eu corto, aí eu pego o isqueiro, queima ele, e daí ele fica certinho. Cavalinho do engaço da banana. É, eu faço o saci, monto nele. Mas como que o saci monta no cavalo se só tem uma perna? É, ele andava no cavalo. Andava no cavalo. É, minha mãe falava que o saci montava cavalo nos cavalos do pasto e podia lá, o cavalo tá correndo lá no pasto, o saci tá mandando cavalo. E disse que ele trançava a crina também? Não, que trança a crina do cavalo é a bruxa. A bruxa? É a bruxa. Então, a Alissandra estava falando que a senhora já viu a assombração? Como assim? Ah, eu vi, eu não vi, mas a gente escutou. Ah, escutou. A história da Maria Chorona. Uhum. A minha mãe sempre contava a história dela, né, que ela passava de 50, 60 anos que ela passa. Uhum. Foi o tempo que ela passou agora, esses tempos atrás. Eu não vi, mas a minha filha viu, escutou. A choradeira dela. De cada 50, 60 anos ela vem? É, porque eu tinha, olha, absorver, eu tô com 73 anos. Eu tinha uns 11 anos quando ela passou, faz a conta. É, tá na hora de passar de novo. Ela ou já passou, né? Passou. Já passou. Passou, a vizinha ali aqui de cima também escutou. Uhum. É a choradeira dela passar, que subiu aí um alto aí. Então, meu pai estava trabalhando lá no Rio Preto e a gente estava sozinha. A gente morava lá num pasto, desse outro pasto lá com o senhor. Sim. Tem um caminho aqui que sobe, que vai embora. E tem o caminho que vai para a serra, para cá. E a minha mãe falava assim, vem aqui para nós rezar, que a coisa feia está passando. A Maria chorou. Não podia falar nem o nome. Vem aqui para nós rezar. Aí ela virou a banca com a perninha assim, da banca do lado da parede, depois a lamparina ali, para ficar escondido, para não ficar claro. E o cachorrinho lá no quintal batia na porta, empurrava, e o senhor escutava só o barulho do vento, aquela choradeira. Uhum. A choradeira passou-se por baixo de casa, assim, pegou o caminho, assim, subiu o morro, chegou lá na casa da... de uma vizinha lá no cima, na antiga caixa d'água ali em cima, ela pegou e deu um empurrão na porta da casa da mulher, jogou a porta da mulher no chão. Aí deu de topo assim, que a gente tem que ter sempre o Sagrado Coração de Jesus na parede, frente à porta. Uhum. Quando ela viu o santo lá na parede, ela voltou, virou o burro lá, foi pro sertãozinho afora, sumiu. Mas isso a senhora escutando ela, né? Porque não dá pra ninguém viu ela. Não dá pra ver. Quem que vai sair e ver um brulhão daquele? Não, minha mãe deixou nem sair na porta. Agora o boi tatá, nós via. Vocês via? Nós via. O pai chamava nós pra nós ver. Como? Ele voando na montanha. Voando? É. É um é uma tocha de fogo. Uma tocha... tava lá, a outra tava lá. Daí ela pegava esse dia assim, né? Fazia aquele carão mesmo assim, uma pra lá, outra pra cá. Aí depois ela subia, o senhor só via que ela batia assim, pá. E fazia barulho? Não, a gente só via que ela batia assim. Sei. Saía faísca. Uhum. O pai parava lá. Aí ela encontrou, agora deu uma batida. Boitatá. É, a gente via aqui, a gente de lá, a gente via em cima dessa pedreira aqui. Uhum. Aí aqui em cima dessa pedreira, meu pai falava assim, põe a mão na boca. Porque a boca, o dente seu serve de espelho. Eles vêm aonde está o espelho.
Tinha o negócio das unhas também, né? Que não podia mostrar. É, ele falava assim, vem olhar, mas só um pouquinho, que nós já vamos fechar a porta, vamos pra dentro rezar. Aí ele chamava nós saía na porta, olhava. Quando foi um dia, ele deu um empurrão no nós, jogou nós, empurrou nós pra dentro da porta, fechou a porta. Ai, tá ali perto do bambuzeiro. Uhum. Tinha um bambuzeiro pra baixo do terreiro. Ele viu ele lá. Olha. Daqui de cima da pedreira, ele apareceu lá. E lobisomem? Já viu, não? Ah, lobisomem? Eu nunca vi lobisomem. Não. Ah. Eu vi o Saci. A senhora viu o Saci? O Saci eu vi. Eu não sabia o que era. Minha mãe falou pra mim que era o Saci, né? Que a gente saía assim no quintal de noite, fazia xixi, assim, né? E lá aquele luar com a beleza, né? Até quando a gente morava lá, nesse lugar lá, no Pé de Pedreira. Aí eu, quando eu abri a porta assim, eu vi aquele coisinha preto assim, em cima do barranco, fiquei olhando. Aí quando eu fui lá passar fazer xixi, olhei. Ele veio correndo assim, ficou assim olhando pra mim, assim, aquele toquinho preto assim, ó. Olhei. Nossa, eu fui filho de mim, eu entrei pra dentro, fui lá, acordei a mãe falou, porcaria de menino, por que você me chamou? E eu fui lá no terreiro, vai levantar sozinho. É o Saci que tava lá, falei, ah, mas acho que é mesmo, porque ele não tem uma perninha. Mas tinha um gorrinho assim, vermelho também? Não, ele tava pretinho, que toquinho preto assim. Ele estando aqui na cadeira assim, ele ficou perto de mim. Os 2 metros? É. Mas enquanto a mãe não falou, você não teve medo? Não fiquei com medo não, mas o pai falava assim da história do Saci, que a gente abusar ele pega a gente, joga no meio do mato, que pegou o parente dele, jogou no meio do coaguatazeiro. Uhum. O homem não podia sair, amanheceu lá no meio do coaguatazeiro lá. Fica preso, né? Gritando lá, foi preciso roçar, limpar o lugar para ele poder sair no outro dia. Procurava ele na chave, ele tava lá e virou Saci que jogou eu aqui. E a pessoa que estava presa, ela lembra que ela ficou tanto tempo ou parece que foi 5 minutos só? Não, o pai contou essa história, mas não falou quantos minutos ficou lá. Jogou de noite, né? Amanheceu lá. Uhum. Mula sem cabeça. Ah, mula sem cabeça? Também não. Não, eu vou fazer ela também ainda. Só vai fazer? Vou. Sem cabeça, né? É. E o aquele outro lá, o corpo seco? Ah, aquele lá... Aquela o povo conta, né, a história do corpo seco, porque o corpo seco é a pessoa que o filho que dá no pai com a mãe, né? Isso. Fica seco. Isso, quando e fica morre, alma penando aí. É, quando morre, ele seca, daí a terra não aceita ele. Exatamente, né? Ele seca, daí fica penando. Uhum. Aí tem que o parente pegar ele, levar no mato, jogar ele pra lá da água. E não pode olhar pra trás, né? É, largar lá. E quando parece gente lá, ele corre atrás pra beliscar, pra ver se tem sangue, porque ele não tem, né? Quem contou isso pra senhora? Meu pai. Seu pai contava? É. Que hora que ele contava? Nós falava pra ele assim que ele ia lá no mato caçar, né? Ele falava pra ele, ó pai, cuidado lá com o corpo seco lá. Ele assim, ah, mas eu não tenho medo dele. Ele não tinha medo? Não. Ele contava a história, mas ele não tinha medo. Escuta, é de noite. Ele contava de noite? De noite. Fogão de lenha antes de dormir? Não, a gente sentava na porta para ele descansar da roça, né, que estava cansado, né? Na porta, para lá na de fora? Na porta da sala, assim, né, ficava sentado no terreiro e ficava contando para nós. Ficou mostrando as estrelas, qual que era mais bonita, maior, e falando. A senhora tem saudade dele? Ah, do pai tem. Tem? Tem. Meu pai morreu logo, meu pai morreu antes de 50 anos. Antes de 50 anos. É. Porque antigamente o povo ficava doente e não procurava médico, né? É. O povo ia curando mais remédio de casa, essas coisas. Benzedor. É, tinha um benzedor aqui no Quilombo, ele foi meu padrinho. Uhum. Eu falo que eu herdei a herança do padrinho meu. Do benzimento. Eu tenho vontade de ter o livro dele. Que ainda tem o livro dele até agora com a família, mas a família não liga muito pro livro, mas eu tentei comprar e eles não quiseram vender para mim. E que livro é? É um livro que ele tirava os remédios para fazer a cura do povo. Escuta, mas a família não quer vender esse livro? Mas pode tirar xerox, cópia. Não precisa ter o livro. Ah, mas eles, peça para eles. Eles já pegaram o livro com a relíquia, então... Não quer soltar. Não. Que pena, né? A senhora gostaria? Eu gostaria de ter tido esse livro do meu padrinho.
Como era o nome dele? É, Marculino. Marculino? É. Então, ele... Ele era padrinho meu. Aham. Uhum. Ele benzia e fazia remédio? Benzia. Minha mãe, quando a minha mãe ficou de dieta, minha mãe teve recaída na dieta, quem curou ela foi ele. Uhum. Ela contava pra nós que foi ele que curou. Dona Zélia, vamos mostrar o ponto ali? Vamos. Vamos lá. Vamos. Nós viajamos na conversa, né? É. Ah, é pra lá? Ah, é lá no outro quintal. Ah, sai pra fora então? Vamos pra dentro. Vamos pra dentro? Vai, entra. É por ali? Com licença. Vamos mostrar pra ali. Vamos. O que a senhora vê na televisão? Ah, eu gosto de assistir o programa do... Quem que é esse aí? O Gordo do Gotino. Como ele chama? Gotino. Gotino. É. Eu gosto do programa dele. Ah, que canal que é? É da Record. Record. É. Tá bom. Olha lá, passou na televisão, ela gruda. Esqueceu até o que tava fazendo, né? A senhora ia me levar no Pronto Alívio lá. Ah, o broto que ela falou. Aí, quer ver que você tá pegar. Fazendo? Tem aqui nessa geladeira, velho? Tem. Pode pegar aí. Aí tem um potinho. Tem com pimenta, se quiser. Quer experimentar? Eu quero. Mas tá com pimenta? Não pode comer esse aqui sem tempero? Não, lá tem sem pimenta. Eu prefiro, não, eu prefiro comer sem tempero. Esse não tá pronto? Sem tempero. Esse aqui tá sem tempero. Eu prefiro esse. O que tem? Não, eu quero esse sem tempero. Mas com nossa, que delícia. Não, eu prefiro sem. Quer nem com vinagre. Eu sou natureba. Não, não é. Você já. Eu gosto mais do... O meu menino gosta com tempero. Eu gosto mais do sabor natural das coisas. É. Ele tá gostoso. Tá uma delícia, não é? Assim, não é. É quando o senhor pode fazer com carne... Assim o senhor pode fazer com carne moída, pode fazer com frango. A senhora tem pra vender isso aí, não? Hã? Tem pra vender? Não, é tem isso aqui. Isso aí a senhora só faz pra vocês mesmo, né? Não, eu faço, dou pra senhor levar. Porque só que leva com tempero. É, mas não pode levar sem tempero? É, se eu quiser levar isso aqui, o senhor pode. Eu quero. É. Eu quero comprar o seu. Eu adivinhei. É, adivinhei. Adivinhou que a senhora não pôs tempero, né? Adivinhei que tinha gente que não gosta com tempero. Nossa. Você pode fazer com carne moída? Não é que eu não gosto. Eu gosto com tempero também, mas eu prefiro assim. Porque aí eu coloco o tempero que eu quiser na hora, entendeu? Boto um azeite, um sal. Você pode fazer com carne moída, pode fazer com frango, tomate. Uhum. Pode comer puro também? Pode. Nossa, que legal. Eu vou fermentando e já vou Ele tá muito gostoso esse aí, seu. Tá, porque tem uns que fica mais duro, né? Sabe, daí o senhor pega a parte que tá mais mole, o broto do bambu, porque tem uma parte dele que daí o senhor põe a faca, vai cortar, ele é, essa aí já não faz, né? Ah, essa aí já não faz. Eu jogo corta também. Que nem batatinha, você vai molinho. Essa assim, é boa. Essa é boa. É assim que eu faço também. É. Exatamente. É, eu falei, o Padre Ronaldo quer vir aqui aprender a fazer, mas... O Padre Ronaldo ainda tá aqui em São Bento? É, eu falei... Não mudou o padre? Mudou, mas ele ainda continua. Ele ainda continua. Eu falei pra Ju que acho que ele não vai ter tempo pra fazer o outro bambu, porque a Ju queimou dela todo dia. É. Porque esse aqui, ó, eu pus no fogo, era umas 7 horas. Na hora do almoço que eu tirei. Ah, mas peraí, ficou na pressão? Não, fermentando. Fermentando e trocando a água 3 vezes. 3 vezes. Pra ter fermentado bem, porque ele sai uma água amarela. Sai uma água bem amarela, é verdade, é. Mas o seu tá muito bom. É. Parabéns, viu? Eu acho que a senhora cozinha bem mesmo. A Alessandra acertou, viu? O senhor vai levar. Tá bom, obrigado. Com todo prazer. Ah, o fogãozinho. Ah, que cozinha gostosa. Aqui é onde eu faço minha bagunça? Uma delícia, já gostei do seu fogão. Se dá tempo de eu limpar bem, se não dá tempo eu largo, vou fazer o trabalho. Não, mas não tá bagunçado isso aqui. Nossa, tá até arrumado isso aqui. Olha, meu xarope tá pronto. Esse é o xarope. Xarope da flor do safrão. Flor de safrão. Mas por que fica escuro assim? É porque ferveu, né? Ferveu muito, né? Ferveu bem. E essa gamelinha, que linda ela, né? Essa gamelinha. Tem mais. Da onde que é essa aí? Quem fez? Esse foi um amigo que fez e deu pra mim. Bonita ela, né? Até eu mandei o meu irmão cavar aqui, ó. Ah, né? Ah, pra tirar a... Não, pra aqui, daí eu quis fazer um suporte. Minha pôr o ralo aqui, ó. Ah, pra ralar. É. Tá. Aí eu seguro aqui pra poder ralar. Tá certo. Olha lá. Olha que linda essa, hein? Tá normal que
fez. Nossa, eu adoro essas gamelas. Eu acho a coisa mais linda do mundo. Isso aí é de estimação, porque agora não faz mais. É. Tá doente, coitado. Deixa eu perguntar. Alessandra, você fechou meu carro lá? Não. Fechei. Ah, obrigado. Eu vi que você foi lá fora. Foi lá, fechei. Eu falei, eu acho que ela pensou a mesma coisa que eu. Olha o pilãozinho. A senhora usa o pilão? Ah, pra café. Ah, pra café. É. Isso aí é o café em grão ainda? É. A senhora vai torrar ainda ele? Uhum. Oh, que belezinha. A senhora faz bem coisa do tempo antigo, né? Ah, tem que fazer, né? Ah, o pronto alívio, vamos lá. Aqui. Antes que comece a chover, né? Não consigo. Tá chovendo. Nossa, tem um monte de coisa esse aqui. Esse é gengibre. É antigo. Aham. Uhum. Que ele é pequenininho. Ah, é o pequenininho. É. Aí é o pé de sálvia. Esse aqui é sálvia. É. Ali tem o pé de manjerone. Manjerone a senhora usa também. É. Ah, a senhora, esse tem é o bordo. A senhora tem um quintalzão aqui. Bordo. O bordo. Aí a minha erva doce. Nossa, sua erva doce está criada, meu Deus do céu. Olha só, parece quase uma cana de cuidado bambu. Não, eu não caí. Não, eu não vou cair, não. Olha. Olha o tamanho das ervas doces dela. Ah, a senhora tem um espaço bom aqui até, né? É. A senhora falou que estava sujo. Tá um mato. Mas é mato que é bom. Olha. Tem muito mato que é remédio. Sim. Qual que é o pronto alívio? É esse aqui? Não, esse aqui, o senhor conhece aqui? Esse aqui chama-se rubarbo. Esse é rubarbo? É. Esse negócio aqui? Esse aqui? É rubarbo. Eu acabou a raça, eu fui buscar lá no meio do mato. É um negócio que é meio azedo, né? Não, ele é amarelo. Mas pra que que usa esse? Esse é pra curar afta na boca. Curar afta, tá. Vamos lá, o que que nós viemos buscar aqui? É o pronto alívio. Pronto alívio. Ele tá aqui no meio do mato, pode o senhor ver. Vai dar pra mim, senhor. É esse negócio vai aqui? É. Isso é pronto alívio? Quer que eu tire um pé? Ah, será que não é o mil em ramo? Não, não é, né? Não, não precisa. Tira uma folha só, não precisa tirar o pé, não. Ah, não precisa tirar o pé. Você levar, agora você esse aqui é uma planta antiga que agora quase ninguém tem. E a senhora chama de pronto alívio? É pronto alívio, ele é pra pontada quando o senhor tá com resfriado, tá com dor nas costas. Aham. Entendi. Deixa eu ver se eu conheço isso aqui. Não tem cheiro. Não tem cheiro. É, não, eu acho que eu não conheço esse. Ele é parecido com o outro, que eu acho que chama Mirin Rama, não é, é. Não? É, não é o mesmo. Não, não. A senhora conhece o Mirin Rama, já vi, né? Já vi falar. Não é esse, né? É outro. Então, eu vi você uma... Você quer levar? Quero, que a senhora tá me dando, já arrancou aí, né? Eu vou levar. Olha aqui, eu tô... Esse aqui é as cabaças que a senhora vai usar no... Vai usar no artesanato, é isso? Uhum. Linda ela, hein? Estou tirando muda daqui e plantando no outro lugar, porque está muito abafado. É, então, eu achei mesmo que aí não é um lugar que planta não, gosta. Não, mas ele estava cheinho aqui. É, mas aí começa a ficar a sombra, né? É, mas eu já plantei para cá. Isso aqui é tomate de árvore? Tomate de árvore. A senhora usa também, bastante? Ah, é gostoso esse lado. É gostoso? A senhora come cru, então? Ah, eu gosto. Tem gente que cozinha ele, né? É, cozinha. Eu já tirei mordida do pronto alívio, plantei aqui, ele tá bonitinho. Ela é, eu acho que... Ah, é, aí sim. É, aqui é um lugar melhor, mais adequado pra ele, né? Isso aqui é limão cravo, não é? É? Deve ser, né? É limão cravo, é. Tem cheiro de limão. E essa florzinha linda aqui, o que que é? Esse aqui o senhor conhece? Esse aí? É aquela florzinha ali, a flor do manjerone. Aquilo é manjerona. Esse eu conheço. Esse aí é o... Como chama? Pacová? Biri. Biri? O biri é o quê? Eu já ouvi falar, mas... Biri, eu... a gente pega ele com 3 dentes de alho e a batata dele. Pica os 2, 3 dentes de alho grandão assim. Ele pica ele e põe no álcool pra passar na circulação. Quando as pessoas da perna... Não é... Que nem a pessoa tem derrame, fica assim... Com a mão... Sei, tremendo. Aí faz massagem. Não é o Pacová? Não, esse aí é o Pacová. É outro? É, o Pacová é outro. A senhora vai descer aqui? Tô. Então vamos, porque tá chovendo, né? Vamos lá. É, vai molhar um pouquinho minha cama. Disseram que ela aguenta, não sei, mas melhor não arriscar muito, né? É. Agora essa bonitinha aqui. Essa aí é Artemisia. Essa é Artemisia. É. Isso dá chá também, não dá? Dá. A venda, o senhor... Faz xarope, faz chá da avenca para peito cheio. Isso, da avenca, é. É, né? Agora eu vou filmar aquele tomate de árvore que tá muito bonito. Aí tá. Esse é amarelo.
Esse é do amarelo? É. Mas parece o vermelho, né? Não, ele é amarelo. E depois ele fica amarelo. É. Ah, essa chuva vai passar logo, né? Ah, vai, é chuva. Chuva passageira. Pra não contar assim, eu não tenho medo, não. Eu tenho medo, não vai ser legal. Ah, a senhora pega a água da chuva pra guardar? É, pra jogar no quintal. É, né? Pra lavar o chão? É. A senhora tem mais coisa aqui que eu não tô dando tempo de mostrar. Isso aqui é semente de abóbora? Semente de abóbora. É essa abóbora. É pra remédio ou é pra artesanato? Não, essa aí eu pus aí pra plantar de novo. Pra plantar de novo, porque é. Porque aqui ninguém tem essa abóbora. Essa abóbora? Como é que chama essa aí? É diferente? Ah, é abóbora caipira. Abóbora caipira. Olha, mas ela nasceu no meu quintal sem eu plantar. Tá linda ela, né? Ela ficou bem madura, né? Levar pro senhor a semente. Ah, meu Deus, muito obrigado. O que bebe, o senhor viu que bebe do gente, vermelho. Foi o melhor presente que eu ganhei hoje. A senhora não sabe como eu adoro essas coisas assim. Planta que não tem mais pra gente espalhar. Eu vou dar semente pra muitas pessoas. E ela dá abóbora que nem pedra. Dura, é, né? Que nem ali não deu tempo de você ver aqui em cima desse telhado. Ali tem quatro dessa. Tem quatro dessa. Gente do céu, que maravilha. Legal que você cortar, você vai ver que ela é bem vermelha. Eu vou comer isso aí com muito gosto. E eu vou lembrar da senhora. Eu conheço que bebe ontem. Vou guardar toda a semente. De porco. Olha que lindo aqui, olha. As cabacinhas. Essa aqui é tudo do seu quintal. É, tudo do meu quintal. Muito linda elas. Elas são pequenininhas mesmo. É, ela é pequena, quer ver? Aham. Eu vi ali aquela outra, bem pequenininha. Pode dar uma muda só, a outra a senhora planta. Não, eu tenho mais. Só tem bastante? Ah, o tomate de árvore. Ah, eu ia filmar aqui. É, o tomate de árvore tá muito bonito aqui. Olha que bonito que fica a imagem, ó. Fica mais bonito aqui do que na realidade, né? Opa! Aí! Olha, maluco! A tua saca abaixo. Tá assustado. A senhora tem o milho vermelho. A senhora tem uma fábrica de cabaça aqui. E a senhora pinta ela também, não? Não. Não? Não. Cor natural. É. E esse milho vermelho, onde que a senhora arrumou? Esse aí eu plantei aqui no meu quintal, mas a maritaca estava comendo. Maritaca adora isso, né? Daí eu peguei e tirei ele, agora fui para secar aqui fora. Mas escuta, onde você arrumou semente dele? Eu roubei. Pode falar onde? Não, melhor não, né? Porque senão a pessoa vai saber, né? Eu roubei. Ontem eu dei. Roubei umas picas. Essa aqui. É... Esse aí é um cor de abóbora, né, quase? É, a palha dele é da cor da roupa do São Francisco. Sei. Aqui tem mais coisa de artesanato. Ah, o que é? Minha bagunça. É palha de milho tingida já. É. Pra fazer as pétalas das flores, é isso? É. Aqui o meu vidro que está pronto. Aqui a senhora se dedicou mesmo ao artesanato, nossa, né? É os vidrinhos. Então a senhora gosta de vidro, né? Eles gostam pouco desses vidrinhos. O povo dá. Aqui dentro. Dá para a senhora, né? É, eles levam bastante desse tipo. Aham. Uhum. Cada canto aqui tem coisa, né? Cada canto tem. Tem uma coisinha, uma história. E essa peneira aqui? Que história dela? Ah, é para mim mexer com a casca do ovo. Ah. Que eu tinha. Ah, a senhora tinge a casca do ovo? E que a senhora usa a casca do ovo? Pra quê? Pra parecer que é terra, areia, assim? É, então, pra mim fazer o acabamento, fazer as coisinhas, forrar aqui pra pôr um santinho. Ah, embaixo do vidro a senhora coloca. Não, põe dentro. É, dentro do vidro, tá? É. Lá embaixo, tá? Tá certo. E essas palhas do milho estão aqui no varal porque a senhora tá secando elas, não? O que que é? Ah, eu esqueci. É, essas não. Ah, essa aqui eu tirei de lá por causa do passarinho e depois aqui pra secar. Entendi. Porque tá chovendo muito, né? Deixa eu ficar aqui pro lado de fora. Eu vou filmar esse milho que ele tá muito bonito, ó. É. Tá muito lindo. Muito joia. Ô, dona Zélia, aqui a gente pode ficar o dia inteiro, né? Conversando que tem coisa ainda. Não, né? Eu falei, se eu não precisasse fazer comida. Limpar a casa. A senhora ficava fazendo artesanato? Eu ficava enfiada aí. É. Mas então, manda vir comida de fora. É. Paga alguém pra fazer. Não, mas tem que fazer comida pros filhos, né? Tem que fazer pros filhos? É. Mas os filhos não estão tudo criados. Ah, os filhos trabalham. Trabalha. Tá certo. Eles vêm almoçar. Ah, os filhos vêm almoçar? É, 11 horas vêm almoçar. Mas não tá tudo barbudo dois, já? Tem dois que moram com ela. Tem dois que moram com a senhora? É. Tá certo. É.
Ainda moda que aquele ditado, né? Quem não quer ver barulho de cabaça não planta, né? Uhum, tá plantou, certo. Plantou, agora tem que... Agora tem que... Cuidar. Cuidar, exatamente. Muito então, legal. Pode levar, tá? Muito obrigado. Eu adorei. Isso aqui, o que é? Essa aí é parmavento. Pra quê? Parmavento. Que eu queimo quando tá de trovoada. Ah, quando tá de trovoada, a senhora queima. Minha mãe queimava pra... Que é pra proteger e espantar a chuva. Espalhar, pra... né? Pra espalhar a chuva e calmar as trovoadas. Uhum. Ela falou que o trovão não é de Deus, é do demônio. E funciona? Ah, graças a Deus. Tá eu certo. Corro na parmavento, queimar a parmavento minha. Venho aqui, vou ali. Tem uma reza pra fazer na hora? Pode falar, é, como que é? A reza da coisa? Da palma benta, é pra espalhar assim. Ó. É, aquela. Da Santa Bárbara. Santa Bárbara, Santa de Virgem, Nossa Senhora da Divina Providência. Espalhai o vento forte pelos ares, pelas montanhas, onde não prejudica ninguém. Isso, porque não é que vai pra outro lugar, né? É. Pra espalhar pra não prejudicar. É, então onde não prejudica ninguém. E daí ela vai geralmente pra montanha, né? Onde exatamente. Não tem. Muito legal. É. Será que tem mais alguma coisa que a gente precisa conversar, que a senhora gostaria de contar da sua vida, que eu esqueci de perguntar? Acho que eu já falei bastante. Falamos muito? Falamos. Então depois então a senhora vai ver o vídeo lá no YouTube. Eu vou dar risada. Vai dar risada na sua cara, na nossa conversa. Nós vamos... Eu vou pedir para elas filmar, só que eu vou agradecer a senhora, que a senhora vai me dar o broto de bambu, né? E eu queria ver se a senhora tem algum artesanato aí, eu compro lá. O que a senhora acha? Compra aqui da senhora, né? Aqui eu não vendo. Não? Ah, porque aqui. Senão concorre com lá, não, né? Não, aqui eu não vendo. Eu dou dado. Hã? Eu dou dado, dou de ah, presente. Ah, não, não. Mas eu quero comprar da senhora. Não. Eu vou arrumar o bolo pra você levar. Não, mas eu quero comprar. Eu não quero... Não, eu não levo. Oh, meu Deus do céu. Como eu fico sem graça. Eu quebrou teu bolo. Eu vou pôr num potinho. Tá, tá bom? Bom? Pode ser. Onde vou que a senhora. Um potinho de sorvete? Onde a senhora achar, nós aceita, porque isso aqui é. Eu vou comer hoje mesmo. E isso aqui é uma cacatua, não? Pode filmar isso aí? Não sei. Ô, Dona Zia. É a calopsita, né? Calopsita. É. Mas ela fica aí dentro da casa? Fica. É, ele é bravo, ele belisca a gente, sabe? É. Quando eu ganhei ele, ele já estava adulto já, então ele não gosta que... Entendi, gosta, já é treinado para ser rebelde. Ele gosta de cantar, dançar e cantar. Ah, é? Agora ele tá quieto ali, mas ele dança e canta a moda do Teodoro Sampaio. Qual que é que ele canta? Da... Minha Chorona. Mas é só quando ele quer ou quando já, como é, alguém tem começa... Tem hora que ele tá ali sozinho, cantando ali, dançando sozinho. É. A senhora comprou ele? Eu ganhei. Ganhou? É. Legal. Eu ganhei. É o Neco. Ele come comida. Pode pôr a mão. Põe a mão aí. Não, ele, não, ele come comida, ele... Como comida? É. Comida normal, arroz e feijão? Caldinho de feijão com farinha, ele gosta. É mesmo? É, chupa sorvete, come bolacha, come pão. Sem aí. Vergonha ele. Obrigado, nossa, maravilhoso. Aí bom, o senhor chega lá? É. Não, eu chego lá, vou botar na geladeira, mas eu já vou comer hoje mesmo. Vai fazer com carninha? Não, vou comer com salada. Salada, azeite, sal e limão. Eu gosto. Acabou. Assim também. A senhora deixa, né? Deixa. Deixa eu pegar outra sacola. Ah, outra sacola pra botar abóbora. Mas eu gostei da sua cozinha, viu? Gostou da minha cozinha? Eu não sei se ela é meio quente no dia que tá calor, porque olha... É quente, né? É. Por que a senhora não faz uma janelinha ali também, não dá? Do lado de lá? Pra cima do fogão, não dá? Pra escapar o ar quente. Mas é que eu quase não fico aí. A senhora vem aqui, só acende o fogo, bota a panela e vai embora. Então, né? Eu só quando eu vou fazer bastante comida pro povo. Entendi. Porque vem almoçar, né? Aniversário. Assim. Aí que fica, né? Aí eu ponho pra acender, pra assar alguma coisa. Uhum. Agora esse alho aqui foi a senhora que plantou? Não. Não? Aí o meu menino ganhou lá no cidade. Mas é alho, isso aí parece que é alho plantado, né não? É da roça aí, não é não? Ah, deve ser. Pela cara dele. Porque o...
um amigo dele tinha comprado lá, pegou, deu um pouco pra ele, ele trouxe. Ah, tá certo. Vamos lá. Aqui vai alguma coisa aí, se eu não gostar, se eu corto, tá? Não, eu só tenho que cortar um pedaço que a senhora falou, não sei o que, eu não lembro mais o que era. Mas o resto tá bom. Não, só tem um pedaço que eu lembro que a senhora pediu pra cortar, que eu não lembro o que era. Eu não lembro o que era. Eu queria pedir pra alguém filmar nós, que eu quero agradecer a senhora. Nossa senhora, você filma? Vai, é, você mesmo que vai fazer aqui. Fica lá. Aquela. Tá vendo nós aí? Tô vendo. Então tá bom, aqui ó. Não, eu quero ficar pertinho aqui. Dona Zélia, eu quero agradecer a senhora, quero agradecer a Alessandra por ter convidado. E eu aprendi muita coisa com a senhora, mas o principal é a sua alegria e a sua coragem, né? Depois de aposentada, foi descobrir uma atividade para fazer artesanato. E tanto que a senhora fala que a senhora, se pudesse, a senhora ficava só fazendo isso, né? E agradecer os presentes que a senhora me deu, o Pronto Alívio, a abóbora e o broto de bambu. Muito obrigado. Não, obrigado. Posso dar um beijo na senhora? Pode. Muito obrigado, viu? Agora a senhora vai lá ver um presente que o senhor quer levar. Ali? É. Ah, mas eu queria comprar, ela quer não, me dar. Não, eu quero dar. É, deixa. Eu quero. Presente. Tá bom. Ai, meu Deus do céu. Obrigado. Se eu gostou, pode levar. Eu fico tá bom. Contente que o senhor gostou. Ela gosta de fazer e doar o trabalho que ela faz. Então, uhum. O senhor pode pegar com carinho. Não, eu tô recebendo com carinho. Né? De trabalho que eu já doei, uhum. E a quantia que eu já aprendi. Eu vou dar para uma pessoa muito especial esse presépio, que é minha mãe. Ah, então vai gostar. Ela vai adorar. A minha mãe, eu sei que ela tá vendo agora, ela vai ficar emocionada. Leva um abraço pra ela. Leva. Obrigado, viu? A senhora leva aí? Pode ser? Por favor. Vamos escolher lá o presépio. Aonde que... Ah, os presépios ali, né? Vamos ver qual que eu quero. Ai, olha que lindo. Esses aqui, assim, eu já gostei, ó. Esse aqui, ó. Esse. Vai ser esse. Pronto. Então esse. O senhor não? Não, pra mim não. Eu... Ele vai receber, mãe, vai. Eu vou passar pros outros. Eu gosto de passar pra frente. Eu não gosto de guardar nada, dona Zélia. Só desculpa, eu vou guardar só o seu carinho, a sua atenção, o seu amor, mas as coisas, eu gosto de passar pra frente. Isso, dá certo. Não, vai passar pra mãe, tá ótimo. Eu vou dar pra mãe. Nada a gente guarda. Não é? A gente, quando morre, não leva nada, né? Então, eu acho que... A gente, vamos passar pra frente. A senhora me deu isso com tanto carinho que eu vou dar com carinho pra minha mãe. E se ela quiser dar pra outra pessoa isso, também, eu vou achar bonito também. Vai, né? Passar. Vai passar pra frente. Isso. As coisas boas a gente tem que fazer andar. Isso. Não é mesmo? Verdade. É isso aí. Obrigado, viu? Legal. Bom, vamos ver onde que tá meu sabão de cinza agora. A senhora não pode olhar minha bagunça porque é muito feia aqui. É só a minha, é a minha. E a minha filmada então. Ó. O povo vai ver. Olha que bonitinho. A senhora me deu com tanto carinho. Olha que bom que a senhora queria um sabão de cinza. Eu porque, queria. Porque isso aí veio lá de Monteiro, de São Francisco Xavier, da Margarida, que é uma pessoa que faz com muito carinho, ela coloca ervas aí dentro. Eu não sei quais ervas são. Mato de mango, babosa, essas coisas, tá? Que belezinha. Então a senhora faça bom uso. Obrigado. Tá bom? O senhor sabe pra que é bom? Eu sei que é pra tudo negócio de pele. Eu só tomo banho com isso. É bom pra mordida de carrapato. Mordida de carrapato? Ah, porque daí alivia aquela coceira. É. Ou ele faz sair o carrapato também? Não, ele é bom pra mordida de carrapato. Mordida de carrapato. Porque ele morde, daí se ele tá coçando, o senhor passa. Desinflama. É, toma banho. Como é pouquinho assim, né? Daí, se for pouquinha mordida, aí o senhor faz aquela... pomadinha ali. Ah, faz uma pomadinha, porque ele é uma pomadinha vai já, passando. Né? Tá certo, que legal, aprendi mais uma então. A senhora sabe que eu só uso isso pra tomar banho? Porque não precisa usar nem creme, condicionador, porque ele deixa o cabelo bem macio. É, a minha mãe gostava também disso aqui. É, sabão aqui. Vocês usavam só isso quando era criança, né? Eu ajudava a fazer. É, ajudava? Ajudava a fazer sabão. Mas então, não é qualquer um que pode pegar pra mexer no sabão, né? A senhora sabe, né? O sabão é a pessoa que tem o olho ruim. Isso, é. Desanda, né? É, desanda. Que eles falam sangra, né? É, eu ajudava a minha patroa a fazer. Eu tinha
7, 8 anos. Lá em São Bento, não? Não, aqui na roça. Aqui na roça. Criança. E amanhecia na boca do fogão, mexendo aquele bruto tachão assim de sabão. Amanhecia? É. Aí eu dormia no caralho do dia. Mas então vocês passavam a noite fazendo? É, não, é porque tem o dia de tirar o sabão. Não podia. É o dia de tirar o sabão. É o dia de tirar o sabão, porque é. Eu falo para as crianças do tal do barrileiro. Barrileiro. É de quadra, né? E de quadra, é isso aí. É só isso aí, não vai soda, não vai nada. Isso. Aí, mas o que, que é isso? Ah, pega a cinza do fogão, enche a lata, mas... põe mato de mango, põe erva de bicho, uhum. Ali e enche a lata e vai pondo água. Coa aquela água da cinza. Isso. Aí vai pondo e vai cortando a gordura. Vai cortando a gordura. Usava tanto de porco quanto de vaca ou só de porco? Não, eu usava só de porco. De porco, porque a de vaca fede muito, né? A de vaca eu nunca vi fede, fazer, não. Fede, fede, mas é de porco nós fazia. É. Aí nós queimava a mão na hora de tirar, rolar o pão de sabão, de rolar quente. Uhum. Nós queimava a mão e depois para dormir, nós lavava a mão com a água quente, para não pôr na água fria. Sim. Aí nós ia dormir, no outro dia nós levantava, enrolava tudo na paia. Na paia do... Igual esse aí? É, nós punha na paia de milho mesmo. É. Esse aqui é paia de bambu, né? Eu não sei, parece palha de milho esse aí. Não, esse aqui é palha de bambu, de banana. De banana. É palha de banana. Pode ser mesmo, é. Não tá... punha na palha de milho. De milho. Aí eu tirava aquela palha inteira e deixava ali. Daí punha o pão de sabão ali, rolava assim, amarrava. E botava onde isso? Porque guarda... o rato come, não come isso aí? Mas ela tinha uma tábua assim na casinha dela lá. Que o rato não alcançava. Ela, não, alcançava, mas era tudo dentro da lata, com uma tábua em cima. Aham. Uhum. Ah, e tampava. É. Tá certo. Eu já vi alguém botar no fumeiro. É, foi porque também. Daí o rato não ia é, lá. É, foi também. Foi também, é, né? Foi. Legal. Ah, obrigado. Eu gostei, nossa, eu fico muito feliz da senhora aceitar, porque eu gosto de presentear para quem dá valor para essas coisas. Eu tava atrás disso aqui. Pronto, então. Eu falei pro meu menino, digo que você foi lá da Banda de Gonçalves, que lá que ele compra azeite para mim. Tá. Sabe onde que vende? No Serrano. É, uma vez o rapaz lá fez pra mim. Em frente à igreja ali tem o Zé, eu esqueci o nome do Zé, eu esqueci o nome dele, mas a mulher dele faz ali também. Então daí três coisas que eu gosto de comprar e ter aqui em casa, é o sabão, o azeite de mamona e o melado de cana. Melado de cana. Você sabe pra que o melado de cana é bom? Pra comer com farinha, é não bom, é? É bom pro coração. O quê? Pro coração? Mas aí como que come? Quando o coração da gente tá acelerado, sim. Ah. Tá palpitando. Sei. Aí a gente toma de manhã, todo dia, uma colherinha. Sei, sei. Até desacelerar. É. É. Até sarar. Ah, mas o meu nunca fica. É que você não tem. Eu tenho um problema com remédio, porque eu nunca uso remédio. Ah, é, graças a Deus, né, Ju? É, graças a Deus. Então, agora, vamos lá ver o bico do corvo. É bico do corvo? Ninho de grilo ou bico de corvo? É. Vamos lá. O patronado levou pra ele. Mas ele levou a muda ou levou? Levou uns galhos daqui, levou. Levou uns galhos. Tá, mas pra que serve isso aí? Vamos descobrir isso aqui. Gente, que planta diferente isso aqui. Tem cheiro ou não? Não tem, eu não acho cheiro. Tem um cheiro de mato. Cheiro de mato. Cheiro de mato. Agora, diga pra que serve então. Ah, é bom pra tirar a pedra do rim. Pedra do rim? É. Tá. A areia do canal da urina, né? Tudo uhum. Que ele é bom. É isso pra ele, pra isso que ele é bom. É, o rapaz ali tomou, o Tim João veio falar pra mim que... Funcionou. Ele veio agradecer que a pedra saiu. Bico do corvo ou... Como que é o outro nome? Milho de grilo. Milho de grilo. Milho de grilo, já escutei esse nome também. É, porque ele dá essas bolinhas aqui, né? É. Então tá certo. Tá joia. Terminamos nosso vídeo, então, não. Dona Zélia. Não. Muito obrigado novamente. A Alessandra foi embora? Foi, é que ela tinha que ir na escola. Tá certo. Dona Zélia, eu tava indo embora, mas aí eu me deparei com essa bicicleta aqui, que eu fui procurar o cadeado e não achei. Não tem. Não tem cadeado? Não tem. Quer dizer que pode largar a bicicleta aqui, pode, que ninguém mexe? Pode. Não, a moto fica aí o dia inteiro. A moto fica aí. Que beleza, né? Que bênção, né? Graças, morar num lugar assim. Deus, graças a Deus. Graças a Deus. Nossa Senhora. Muito é. Joia. É. Bom, agora acho que eu vou embora mesmo. É. Chega de filmar. E ali em cima, o que, que é? Um pasto que tem? O que, que é? Ali é um pasto que vai pertencer àquela casa ali. É. Aí lá no final tem casa, tem a pedreira lá que é tão bonita. Esse lado é, é a pedreira que caiu o boi? É essa? Não. Não, é outra pedreira. Aquela pedreira tem uma pedra lá que o povo chamava antigamente pedra da parideira.
Porque parece uma mulher dando a luz, é isso? Não. É porque antigamente as crianças eram curiosas, queriam saber de onde que vinha, né? Aí falava. Os pais falavam, sei lá da pedra. Veio lá, lá. Lá da pedreira. Lá da pedreira. Então, a pedreira da pedreira. É, o irmão dela, o meu filho, foi lá um dia, subiu lá em cima dela, ela é sozinha, assim, sabe? É. Bonita. Não achou criança nenhuma lá. Não. Eu vou lá para mostrar pro povo, que o povo gosta de conhecer o bairro. Vou mostrar lá então. Vista. Não, na pedra por direita, você não vai. Não, agora eu vou mostrar o pasto. É só a vista, é. Vamos lá, vamos lá. Ah, dá para ver o serrano? Dá para ver para lá. Olha que bonitinho, as pessoas plantam flor na frente das casas. Pé de limão cravo na rua. As florinhas, os cachorros latinos. Olha que gostoso, uma rua que você passa assim, né? Calçada tem flor. Né, belezinha? É outra coisa, né? Aqui é muito lindo. E ainda com esse sol, né? Olha que paisagem linda, gente. A senhora faz exercício, faz caminhada? Caminhada, com certeza. É? Seis e meia eu tô por aqui. Seis e meia você tá aqui já, pra esquentar o corpo. Fazendo minha caminhada. E aí sai em algum lugar, não? Pra lá? Sai lá na pedreira. Ah, tá. Ah, não, mas aqui termina, né? Tá, não, eu pensei que tinha uma rua aí. Não, aqui sobe aqui outro um caminho. Aqui passa ali no pinheiro, sobe, vai lá no pé da pedra. Mas a senhora vai de vez em quando? Vou. Vai? Vou. Gostoso, né? É, quando eu vou lá, não vou muito lá sozinho, porque eu tenho medo do cachorro do mato. Cachorro do mato? É. Ele anda por ali. É mesmo? Ah, anda por aqui, né? Ele se vergonha. Mas não é o lobo-guará. É, então ele anda comendo galinha lá na casa da minha filha. Ah, mas ele não ataca a gente. Ai, se a senhora falasse o javali, podia ser, mas... Ah, eu acho que ele pega, sim. Será que o cachorro do mato pega? Ele não gosta da gente. Já falaram pra senhora que ele faz isso? Porque o meu menino trabalhava lá no trincheira, ele rodeou por trás da árvore, o cachorro rodeou atrás dele. Aí ele correu, escondeu atrás da casa. Ali no trincheira? É. No restaurante, lá no hotel? É, ele ia indo trabalhar, ali na entrada ali. Uau! Daí foi, subiu, né, que nem ia estar chamando o cachorro. É. Daí ele ficou com medo, desceu, foi embora. Olha só. Não sabia. Bom. É, hoje em dia parece que os bichos estão voltando para invadir nós aqui. Quem, e essas flores aqui, quem que planta? É a vizinhança? É a senhora lá que plantou. É a senhora. Ela viu que eu plantei flor lá em casa. Ela pegou, fica tão bonito, né, quando as pessoas botam a flor pro lado de fora. É, ficou bonito. Não só pro lado de dentro, né? Deu bastante de dar aqui. Tá muito lindo. É, nossa. E é tão facinho, porque é tudo planta forte, né? É. Que se cria sozinha, né? É. Aí, quando alguém quer limão, também tem limão aí, ó. Tem. Ali o meu pé de limão. Olha lá o meu pé de cará. Você conhece aquele cará? Ah, conhece o cará do ar? Caramuela, que fala. Caramuela, é. Caramuela, é. Eu não ouvi. Olha lá o pezinho de caramuela dela. É, eu acho que ainda não tá dando, não. Já dá, tem sim, olha lá. Ah, já tem? Olha lá. Ah. Você viu ali? Tá perto da folha ali, você não tá vendo? Não, não tô vendo, não. Aqui do lado, aqui vai. É, agora que ele tá começando a dar, né? É. Então, esse aqui é aquela planta, né? Que a senhora usa de artesanato. É, que eu não lembro o nome. Não. Eu vou ter que escutar umas 10 vezes pra lembrar o nome. Sossoiá. Porque... Sossoiá. É. Se você olhar, né? Então sou soiá. Sou soiá. Legal. Uhum.